Salve, salve perdidos da madrugada! Estamos em mais um episódio do Insônia, aqui no estúdio Mirai. Fala, Johnny Fouque! Fala, suavidade, mano. Suavidade. No fluxo? No fluxo. Ah, você tá no fluxo, então tá bom, mano. Hoje estamos aqui com Daniel Marques, o cara que ensinou tudo que Fred Mercury sabe de cantar. Substituiu Steven Tyler numa turnê e ninguém reparou, não notou diferença. É. Cara, o cara, O cara é incrível, o cara é incrível. Um dos caras que eu sou muito fã, muito fã. Agora, falando sério, um dos caras que eu admiro pra caramba, que me inspira em muitos, muito na música, né? Vários projetos que eu eu dei algum toque, assim, um toque meio de burns, um toque meio de 5 pm, por inspiração em vocês. Boa. Oh. Fico muito honrado de saber, né? Na verdade, né como eu ensinei o Steven Tyler, é. pô, eu tô com 95 <laughs> anos hoje, né? <laughs> meu aniversário aqui. É. Não, pô, grande prazer, velho. Muito obrigado pelo convite. Não, e dá bom, hora. né e Bo vamos nessa. Bora lá. Bora lá. Fala para mim quem que é o Daniel Marx conta aí para nós aí, um resuminho aí. <laughs> Cara, eu sou o cantor, né? É, basicamente é o que eu passo da vida e que fiz a minha vida inteira, né, uh, sempre me dediquei a isso, assim. então eu sou cantor, eu sou preparador vocal, né, eu trabalho hoje é, com outros cantores, né, então além de, de trabalhar com a minha banda, né? com a Burns, né, que é uma banda que toca na noite, mas também uma banda autoral, a 5PM também, que é uma banda voltada para eventos, é um formato diferente tal, tudo, eu também sou é, preparador vocal, né, do, do, do aula de canto aí pra, pra, para as para os futuros cantores e para os cantores que já estão também aí na, na pegada. Legal, da hora. Você é formado em fono, né? Você falou. Sou. É, eu me formei em fonodiologia, né? Então, na verdade, assim, é, eu acabei ah, numa certa época buscando algumas coisas para estudar, né? Tal, eu já tinha estudado canto durante um tempo e até tive essa indicação da fonoaudiologia, né? E era uma parada meio que de conhecer, de entender um outro lado da moeda, né? Então. Uh, eu tinha tido aquela coisa dos professores de canto já dava aula já tinha eu tava meio naquele universo uh, tinha o outro lado de cantor mesmo de já estar tá experimentando muitas coisas mas eu queria saber um pouco mais desse lado científico aí da história então eu fui fazer a fonologia legal uh, e, e aí foi aí abre eu a mente meio... né imagino que deve ter te dado mais recursos né para das aulas de canto para cantar então cara é, é muito legal a gente é... Observar as coisas por vários ângulos, né? Então, o lance da Fono, cara. Pra mim, era um era um, era quase que um mito, né? Eu falo assim, pô, mas o que será que é isso? Né? Parecia um. sabe a história do homem que sabia javanês, né? Grata isso, né? Tal. A gente via a, a voz, né? Tipo, primeiro como cantor, a gente tem uma visão. Aí depois, como professor de canto, você começa a ter uma, um outro lado. Faltava esse outro lado aí. Uhum. Então foi muito legal, né? Foi uma coisa realmente que me trouxe que me abriu bastante esse campo. Legal. Mas é uma coisa que eu acho que só funcionou bem mesmo. Quando eu consegui juntar com todas as outras. Sim, que aí complementou tudo. Daí né? é. eu consegui ter uma visão maior, assim, mais ampla sobre, sobre a história toda. Você tinha me falado é, que a fono tem quatro vertentes, é isso, né? Isso. Vamos assim. explicar para nós aí. É, a, a Fonoaudiologia, ela tem quatro áreas, basicamente, de atuação. Na verdade, dentro dessas áreas, ela ainda ela assim, não tem mais. Ela, tem mais ela, né? ela vai se ramificar ainda um pouco mais, mas a fono trata da comunicação de uma, de uma maneira geral. Então ela vai falar da linguagem. Né, ela vai trabalhar a linguagem, ela vai trabalhar a motricidade oral, realmente, que é essa parte uhum. né, toda essa movimentação, essa parte muscular, de nervos e tudo mais aqui. Né, é, que, que Na verdade, que não é só voltado para fala, para outras coisas também. Uh, uh, tem a parte da voz né, e tem a parte da audição. Legal, muito bacana. E o canto, quando você começou? Cara, é, eu comecei a cantar, eu tinha lá os meus 15, 16 anos, né? Mais ou menos, 14 anos aí, eu fui montar minha primeira banda, né? Legal. Só que, cara, era zero técnica, né? Eu, a primeira coisa que eu fiz era montar manter uma banda de death metal, né? Nossa! Uh, um, um, eu chegava, chegava, chegou um, alguns ensaios assim que eu cheguei a cuspir sangue. Né? <laughs> hardcore que era o um negócio, era bem, era bem pesado. Minha mãe. É... Ela sempre cantou, né? ela cantou assim, coral, tudo. Uhum. Ela cantava em casa. Ela tem uma voz muito boa dela. Eu tinha uma influência musical ali na casa. É, ali. Ela Ó, vai estudar canto. Mas, mas sério mesmo? Você acha que é necessário? Não. Então vai, vai, é bom. É né? que tipo, é melhor. É, você, você não... ela ainda falou assim: só não deixa te engessarem muito, né? Te deixarem Sim. muito certinho, muito na caixa. Foi, falei: Não, tá bom. Eu, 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 eu lá. Daí acabou desenrolando a partir daí. Nessa época, mais ou menos, aí aos 16, aí eu comecei a estudar canto. Eu já comecei a estudar então, o canto. É. E o que, que te inspirou? Foi sua mãe mesmo que inspirou você a, a começar a cantar? <laughs> cara, a, a minha história com música é bizarra. Né? É. Tipo, ela, ela é estranhaça, cara. Porque, assim, até uma certa época, né? até essa época, basicamente, a última coisa que eu penso. Uma coisa, né? Mas, Assim, contando a história, na verdade, o que, que acontece é o seguinte. É, eu, bom, eu sou de Santos, né? Eu nasci em Santos, mas eu morei no ABC a vida inteira. Porque, assim, tipo, eu nasci lá, mas meu pai. Engenheiro, foi morar uhum. para ABC, arrumou trabalho para lá e tal, tudo. Daí, enfim, depois minha mãe se separou, a gente continuou morando por lá e tudo. E uma certa época, lá, quando eu tinha lá os meus 10, 11 anos, a gente. É, minha mãe falou: ah, vamos mudar para Santos, vamos para lá. Já tava com meu padrasto, tudo, a gente vai uhum. para lá. E. E eu gostei muito, assim, de estar lá. Porque a minha parada era ficar jogando bola, era pegar onda, eu morava em frente à praia. Nossa, Meu lance era, vividão, era esporte, cara. Esporte, esporte. A coisa que eu mais gostava na vida era isso. E eu vivia ali, cara, há uns três anos, em que eu fazia aquilo que eu gostava, em que eu tava mó bem e tal, tudo, né? Chegou um certo momento que, por conta de coisas de trabalho, a gente teve que voltar. E nessa volta, cara, eu fiquei mauzão. Eu tinha lá meus 14 anos, cara. Eu tava depresaço, assim, tava mauzão, né? Tira é, tirou seu mundo, né? Tirou seu chão, né? É, tirou totalmente, né, cara? Então eu fiquei meio que sem, né? sem, sem essa identidade daquilo. Perdeu que um eu... pouco a identidade, é. Que eu tinha. Aí, cara, rolou uma parada, as, as coincidências e as bizarrices, né? Tipo, as coisas interessantes e as coisas meio estranhas, mas ainda aconteceu o seguinte. Nessa época... Eu tava muito é, assim, eu tava curtindo muita coisa de ficar assistindo filme de terror, né? Tipo, eu fiquei envolvido nessas paradas e tal. Comecei a gostar muito, né, tal. E, e aí um, era uma época de Natal. Bom, meu pai, né? Tipo, meu pai engenheiro, uhum. não morava mais comigo, tal. mundo morava em outra cidade, oh, vou te dar um presente, fala o que você que quer tal. Eu já tava meio que naquela época pensando nessas coisas que nem o pessoal pensa de cosplay hoje em dia. Porque uhum. eu queria. Eu queria, um, é, eu, pô, eu queria uma máscara do Fred Krueger, eu queria a garra do Fred Krueger, né? Eu gostava de, dessas coisas. Eu comecei a querer colecionar essas uhum. coisas de terror. Aí meu pai, ao invés de me dar aquilo que eu pedi, ele me deu um walkman. Olha! Aquele Alckman, cara, ele virou meu melhor amigo, assim, cara, porque eu, eu comecei a ouvir música direto. Eu não tinha nada pra fazer. Eu ouvia música o tempo todo. Então apareceu lá um monte de coisa, né? tipo, um monte de coisa que eu ouvia lá, tal, tudo. É, comecei a ouvir esses artistas, né? Tipo, na época, é, sei lá, é, é, Tears for Fears, Phil Collins, tocava na rádio pra caramba, tal, tudo. Aí. De repente, começou a... Chegando a época do Rock in Rio, né? 1990, né? Aproximadamente, né? estão falando de uma época muito antiga, porque eu sou velho. É, apareceram, assim, começou a ficar mais forte o lance do Guns N' Roses, né? E para mim, aquilo bateu no coração, assim, cara. Falei, Nossa, velho, o que, que é isso, cara? Porra, eu gostei pra caramba, fiquei envolvido com aquilo tal, tudo. É, ia passar o tal do Rock in Rio na TV, né, meu? Tudo, puta eu queria assistir os caras aí passou o show do Fate no More antes do Guns N Roses quando eu vi aquilo eu falei cara eu quero é ser né? é muito foda aquele cara no palco é ah, performance mais é um monstro é, né é meu... né cara e na minha cabeça eu falei assim cara é isso para mim é, fez todo sentido porque eu acho assim é eu falei assim, cara esse cara se expressa eu, eu, tipo eu tava fora do meu eu tava um peixe Sim. fora d'água então eu vi que aquele cara se expressava entendeu que ele conseguia fazer isso então eu comecei a desejar isso, né? E aí, tipo, né? a primeira coincidência, né? Quer dizer, a primeira história, né? A questão aí do, do Alckmin, de todo esse envolvimento com a música. Aí depois eu tinha um amigo nessa época, né? E, e um dia esse amigo meu ele chegou para mim e falou assim: Cara, tô pensando aqui do nada, aleatoriamente. Você <laughs> tô pensando aqui, cara, a gente podia fazer alguma coisa junto, cara. Eu pensei em duas opções, é o quê? Olha, meu pai ele comprou algumas coisas aqui que é de resina, né? Tal, que tem aqui na casa da casa dele. A gente podia fazer assim: ou construir prancha, ou montar uma banda. Eu falei, pô, eu vou montar uma banda. Não tem nada a ver a coisa que eu, eu tava montar, tá, montar uma banda, tá bom. O que, que você vai ser? Eu falei assim, cara, meu, eu vou cantar. Você não quero ficar estudando guitarra, né? eu, falei, eu, vou, eu vou cantar e também eu achava legal os uh -huh. caras ali tal, tudo. Foi bem isso, né? Tipo, então é, eu, eu fui foi do nada. A gente montou uma banda de death metal, né? Saímos tocando e tal. Aconteceu essa época é, da minha mãe falar: você tem que estudar canto, não né? vai perder sua voz, não sei o quê. E aí vem a outra coincidência, né? É, a, outra, a outra coisa, a sincronicidade do negócio. Que a gente tava procurando uma escola de música, né? Na época você não tinha internet para procurar, nem nada. É, né? Hoje em dia é muito fácil, né? É, hoje em dia é outra história. A gente passava em frente uma avenida que tinha lá em Santo André, né? E tinha um, uma fachada gigante, assim, tipo escrito que era uma escola de música, né? E um dia, vamos entrar lá dentro, vamos ver qual é que é. A minha grande sorte, a grande sorte era o seguinte: aquela escola de música da fachada, ela não estava mais lá, entendeu? Olha. Só que quem estava lá era um cara muito foda, que é o Gava, né? Que, que hoje trabalha é, na Globo, que é preparador é. vocal, que foi preparador vocal da Sandy, que tudo, ele estava começando na né? época. E ele montou essa escola lá. Então, só, ao invés de eu cair numa escola que sabe Deus o que aconteceu, eu caí na escola do Gava, que era um cara muito ligado na técnica, um cara. É, que, aliás, eu, a equipe dele era muito boa, eu tive o César Roldão, que foi o meu primeiro professor ali, um cara dedicado pra caramba, assim e tal. Umas pessoas que me conscientizaram muito da técnica, no momento em que eu tava cantando meio whatever, entendeu? Daí, não, cara, esses caras me ajudaram. Sim. Aí eles me colocaram nos trilhos aí e tal. Então essa sorte de não ser aquela outra escola e de ser o Gava foi a terceira sincronicidade que fez eu falei, "Não, daqui pra frente eu vou seguir isso aqui e vou abraçar essa causa". Caramba. Ah, né? muito, muito, muito. Ó, <laughs> oh, lembrando aqui, ó, oh, que ah, de falar, né? Que bom que você Momento lembrou. Momento Debu Pub, né? Ó, oh, Grande <laughs> Debu. Tava esperando até né? agora. Não tive nenhuma resposta de Debu. Vamos falar sobre Debu. Daniel toca lá. Grande artista aí, ó. Sim. Se quiser curtir 5 pm, cola no The Bull Pub ou também o um solo que você faz lá, né? Passo, passo. É muito legal, tá muito legal, muito legal. Cara. É um pub na Granja Viana. Tem 12 torneiras de cerveja, comida na brasa, estacionamento no lugar. É um lugar maravilhoso. É um dos é meus lugares claro. favoritos ali da região ali. Ah, cara, eu vou falar para você, velho. Eu já toquei em muito lugar, cara. E não é porque a gente tá falando, não, mas, cara, é. É muito bom, é uma baita vibe. Ela é, é legal. Eu acho que também é uma parada feita por pessoas que gostam. Sim. De eu acho que isso faz uma diferença brutal. Assim. Uma coisa que eu prezo muito, que ali no The Bull Pub tem, é o tratamento deles com o músico. Exatamente. Né? Cara. Porque trabalho. na noite está ligado. Tem lugar que o galera trata a gente. É. Tem a invisibilidade social do músico. Por mais que você esteja no palco, rola isso daí, cara. É, Não, Um porque... preconceito, né? O The Bull realmente o cara, né, a galera enxerga isso de uma maneira. Ele pensa muito na, na questão artística mesmo. Sim, então muito, é, uma, muito, é uma, outra, uma outra vibe, uma outra ideia. É bom, cara. A própria energia do lugar é. Sim, assim, a galera é, é muito gente boa E quem quiser conhecer o The Bull Pub, só procurar o The Bull Pub GV no Instagram. Ou vai lá no Google, lá, joga The Bull, que vai cair o site deles lá. É, ah, aí... Parece um monte de coisa lá. É um lugar maravilhoso comida maravilhosa e muita cerveja artesanal. Aquele dia a gente comeu um bronquitossauro junto, né? Nossa! <laughs> Inesquecível. É, muito legal. É da hora, da hora, man. E antes da música, você pensou em alguma outra carreira, mano? Cara, antes da música. É, bom, eu, eu já. Assim. Quando, antes da música, quando eu estava nessa época de Santos aí, eu, eu queria, queria jogar futebol. Mas era. Muito ruim. É, muito <laughs> ruim, né? Tipo, então morando lá em Santos, tal, perto da Vila Belmiro e tal. Tudo eu cheguei, a, cheguei a, a treinar na portuguesinha, na portuguesa Olha. santista, mas assim, escolinha de futebol. Sim. Mas é horrível, né? Tipo, <laughs> montei uns times lá, mas cara, nem nem posso falar dois pés esquerdos, porque seria uma sacanagem com os pés esquerdos. <laughs> Não, mas legal, legal. Então, mas música... é. Música te deu o caminho, então, né, cara? É, ah, cara, é, porque eu era, era, era bem, assim, era bem novo, né? Tipo, tava, eu tava pensando na vida, ainda não, eu não tinha pensado muita coisa, entendeu? Mas é, acabou dessa época que eu, que eu fui meio que emendando as coisas, comecei a dar aula muito rápido, assim, também, tipo, com uns 18 anos, eu já tava dando aula, já, já tinha algumas coisinhas de. De banda ali e tal. Foi naturalmente, né? O negócio, foi, foi, né? Era pra ser, né? É, foi, foi no hora. flow mesmo, cara. Foi. Da hora mesmo. E a primeira banda foi essa de Death Metal, depois. Então, a primeira banda foi essa banda de Death Metal. A segunda banda já era um. Já... Aí eu já entrei numa outra ideia, né? Tipo. Foi vibe. É, eu já queria ter uma banda virtuosa, né? Tipo, a gente era tudo moleque, tocava tudo mais ou menos, assim. Daí a gente viu o Dream Theater, começou a aparecer essas bandas, Falei, não, agora você assim. Legal, né? hein? Aí meu irmão tocava baixo, fazia lá um monte de coisa, uns caras tocando, fazendo umas frases difíceis e tal. Então a gente montou essa banda chamada Ano Domini, né? O Ano Domini a gente é, lançou uma música numa coletânea, tal. É, fizemos algumas coisinhas ali, né? Foi desenrolando, era uma banda. É, inclusive, é, tinha o meu irmão é, tocando baixo, tinha o Renato Zanuto tocando teclado. O Renato Zanotto, ele hoje ele, ele faz alguns trabalhos com Sepultura. Olha. Ele é um produtor bem legal, legal também, né? é um cara, um cara que trampa né, com, com várias pessoas da TV e tal, tudo, um cara bem legal também. É, a gente era moleque, ele era mais moleque ainda na época, né, e a gente fez essa banda. Aí depois, desenrolando mais um pouco de tempo, eu fui tocar no Hard Hearted, né, que era uma banda uh, de... de era, era mais metal, apesar de não, não ser muito a minha vibe, né, tipo, na, na época eu já gostava de outras coisas assim, mas eu, eu acabei entrando no Hard Hearted. Toquei com os caras durante um tempo e fui tocar no Revenge. É, o Revenge, cara... O guitarrista do Revenge é o Afonso Júnior, né? Que é um cara que toca com o Confessório hoje. Caramba! É, o Afonso é um baita... Galera guitarra. boa, hein? Que você pegou aí, hein? Não, cara. O Afonso é um baita monstro. Ele tinha um baita time, assim. É, os caras bons pra caramba, assim. tal. Eu acabei entrando no Revenge. A gente lançou um EP na época. A gente tá falando aí de... 29, 2000 assim, né? Lançamos esse EP, Inclusive tem uma parada bem interessante sobre o Revenge é que assim a gente, a gente é, nós lançamos um EP com quatro músicas. Essas quatro músicas eram músicas que eles tinham feito antes, né? Mas músicas já de bem antes de eu aparecer lá. Eu era uhum. mais novo que os caras. Os caras já já eram baita músico. Eram bem mais ou menos assim. Eu tava começando no caminho lá. Os caras gostaram de mim e acabei indo da aula na escola do Afonso, né, que é a Guitar Point, lá de Santo André. Aliás, foi o primeiro lugar que abriu as portas, assim, para mim, né, é, oh, como trabalho, profissionalmente. Eu fui legal. trabalhar na Guitar Point e fui tocar no Revenge, né. E, e aí, assim, as músicas, elas tinham sido compostas por outras formações da banda, né. E a gente fez uma música, uma só música. uma, que a gente fez, que, uhum. que é composta do zero. Essa música foi justamente quando a gente parou com a banda. E a gente acabou de gravar essa música agora. Vinte e tantos anos depois a gente acabou de fazer a gravação é essa da Essa mesma música. banda com a mesma galera? A mesma formação. Legal. A gente deve lançar, fazer um revival aí do Revenge. Legal. Lançando. Muito bom, mano. Muito bom. E depois? Daí pra frente eu, eu comecei aí pra, pra parada mesmo da, da noite, né? É, de, de começar a tocar em algumas bandas cover. Que isso daí, antes, que até você me falou, era tudo autoral, né? Tudo isso é autoral, é, Tudo cara. autoral, né? Tudo autoral. Aí, aí depois. É, é, daí eu fui montando bandas. Conheci o Rafa da Five, tipo, nessa época. Então, o Rafa eu conheço é, há vinte e tantos anos também, assim. Legal. A gente teve uma banda junto. Aí, tive várias bandas. Aí eu fui pra parada de tocar sozinho. Voz violão, por aí. Fazer voz violão. É, cheguei a compor alguma coisa também, lançar num DVD na época lá e tal, tudo. Até que veio a Banners, mas aí a Burns já é. 2008, né? Que a gente 2008. Começou. Burns era da hora, que era Mr. Burns, né? Era Mr. Burns. Era né? por causa do, do Simpson lá mesmo? Era, cara. Foi, isso foi um lance meio assim. É, a gente ficou pensando no nome, não achava nada em comum. A única coisa em comum é que a gente gostava de Simpson. <laughs> Aí a gente achou o Mr. Burns um nome legal, cara. Da hora, meu. muito eu achava muito legal o Mr. Burns, mas Burns também ficou legal também. É, a Burns com o um Z, cara, ela, ela foi num segundo momento, quando a gente já queria fazer autoral e a gente uh -huh. queria um nome que a gente fosse levado mais a sério, Sim. assim, entendeu? Tipo, e uma coisa mais original também. Uma coisa que não que não remetesse a nada, Sim. né? Cara, eu lembro que uma vez num show seu, cara, eu vi uma mina que. Acho que era no braço, mano. Ela tinha uma tatuagem da Burns, velho. Tinha, tinha. Não, tinha uma galera que tinha. Que galera eu... curtia no tinha, mesmo, tinha, né? essa tinha. tinha, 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 tinha tinha duas, né, que tinham um, no um braço aqui, né, tava, uh -huh. que era mãe e filha, inclusive. As duas tinham Burns uh -huh. aqui no braço. E tinha as Baby Burns que fizeram no dedo aqui, né, o logo assim, né. Uh -huh. Era muito legal, assim. Puta, essa época foi. Foi essa mãe e filha aí que eu vi, que eu é, troquei ela ideia tinha com elas. É, Burns aqui, é, é. Muito legal. Muito louco. Essa é. foi a época que a gente tava compondo aí né? A gente uh -huh. não tinha lançado nossas músicas ainda, mas a gente tava compondo. O pessoal, foi até diferente. no Morrison que eu fui ver vocês lá, e aí tava elas lá, que eu ah, troquei sim, ideia sim. com elas. Não, muito legal. Não, da hora, mano, da hora. A Burners foi uma banda assim que mudou minha cabeça. Eu vim do Classic Rock, né? Era tudo Classic Rock, que era, que era Rock Diggers, né? Você Sim, até conhece a galera. É legal pra caramba. É, tinha lá no, no Imbu, que eu sou do Imbu desde sempre. Tinha a Daga. E essas bandas eram Classic Rock, cara. Classic Rock. Então era a minha referência. Aí quando eu fui no Morrison, vi vocês, cara, vocês tocando tipo Arctic Monkeys, o umas coisas mais modernosas, assim, eu falei, mano, tem que fazer isso daí, mano. Não dá para continuar nesse classic rock, não, mano. Uhum. Eu só tocava só os pesadelos, né? E, meu, isso daí é muito mais... abrange mais a galera, né? É, eu acho que... é porque, assim, a gente tinha uma preocupação muito grande, cara, em, em criar uma identidade, né? Uma sonoridade. Uhum. Então, é assim, se a gente primeiro a gente começou a tentar fazer as pessoas entenderem a gente pelo som que a gente curtia. Então a gente foi atrás. A gente gostava das coisas de classic, mas a gente falava, ó, oh, mas existe isso. Isso aqui também é legal e, e a gente gosta disso. Então a gente sentiu, fazendo puto, cara, vamos tocar essas coisas. As pessoas elas vão gostar disso, não Elas vão acabar curtindo, né? E aí realmente começou a rolar uma identificação, né? A gente tocava Incubus pra caramba, o pessoal identificava Burns muito por esse lado, Sim. né? É, e isso foi tudo uma preparação para a gente é, cri criar um, um, um público. Que fosse cabeça aberta, saca? Que, que entendesse o rock por várias vertentes. Que não Sem esperasse... preconceitos, né? Que tem. Rolava, rola é. né? Um preconceito que tinha assim, né? Sim. A galera sim. curtiu o classic rock e torceu o nariz para o indie, essas pegadas é, assim. E, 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 e assim, tinha muita coisa boa ali nos dois lados e que a gente tinha que trazer, sim. entendeu? O que é importante é assim: que a gente faça, assim, bom, qual é o nosso perfil, né? Quem que a gente é? Uh -huh. Então a gente começou a fazer essa mescla, inclusive com coisa pop também. É, coisa gruvada, a gente sempre gostou, a gente teve vários bons bateras, é, e, e cada um. É, eu, na verdade, a gente manteve a formação da Burns sempre igual do começo ao fim, no que se diz respeito eu. Guitarra, que é o Igor Pavani, e o Tito baixista. Mas Batera mudou ao longo do tempo. A gente teve o, o Adriano, tivemos o Fabinho Iglesias, né? aí depois teve o Vini, que é um baita monstro que agora tá, tá nas, nas Bahamas, não é, é, Enfim, ele tá lá no Caribe, ele toca por lá e tudo mais. Legal. Aí teve o Bruno Valverde, né? Que é o batera do Angra, da Rich Cotson e tal. Uh, e também, uh, e agora, e por último o Matheus, que é primo do Bruno, né? Cada batera trouxe um groove diferente, então assim a gente foi absorvendo essas ideias então a gente fazia umas coisas pop depois só que com uma pegada mais rock and roll e com uh -huh. meio fanqueado meio e tal tudo isso tudo porque a gente estava buscando uma identidade né tal queria criar um público a gente criou essa base de público em cima disso e o objetivo era realmente chegar num, num momento em que a gente fosse lançar algo nosso e as pessoas falassem pô da hora é é isso que eu esperava Sim. Entendeu? é porque uh, o grande problema muitas vezes eu já gostei de muitas bandas, é, de assistir os caras tocando na noite, e às vezes eu não, não identificava o som deles com o que eles faziam. Sim, fala muito isso, já vi muito, cara, é. muito. Então a gente a gente tinha muita essa preocupação de, de ser uma coisa honesta, né? Quer dizer, é, cara... não é outra coisa, é melhor montar um outro projeto Exatamente. Né, do que é. você usar o mesmo nome Sim. que não tem nada a ver. Exatamente. Isso, isso eu vejo por mim mesmo. É, alguns anos atrás eu lancei uma música autoral, só que eu, eu fiz em português essa música foi meio que um pop, assim. O uhum. meu público, cara, é o classic rock, o folk, o blues. Eu recebi até hate, cara. Teve um, eu lembro é. de um cara, um dos fãs lá, escreveu lá pra mim assim: Nossa, Johnny Folk, não sabia que você ia se vender dessa maneira. falei, mano. <laughs> A galera é cruel, né? A galera. Eu falei, caramba, mano, não acredito, que tô recebendo um hate. Essa, essa mensagem, eu falei, caramba, mas será que eu tô fazendo errado? Eu, eu me questionei, cara. Eu falei, mano, acho que eu vou tirar essa música do ar. Acabei tirando. É, cara, a gente... Não Bom, tinha nada a ver com o eu... meu som. É lógico que... é, é, é... Ô, Johnny Fox, você se vendeu, cara. Me vendi, que cara, isso? me vendi. <laughs> Pô, mas foi pra modinha, cara. Foi pra que modinha, que modinha eu... é. E nem era tão modinha, cara. Era um popzinho assim, né? Mas... Mas é que a galera, é, a gente sabe, né? A, gente tem... a internet, ela deu voz pra todo mundo, né? Então, você vai ouvir algumas coisas que tem a ver... É. Isso é umas coisas que não tem absolutamente nada a ver, né? Cabe a nós filtrarmos e. Mas também é, existe uma parada que até o, o, a gente conversava bastante na banda, né? É, muita gente vem elogiar o seu trabalho e tal, tudo. Mas às vezes, quem não gostou não veio falar com você, é. então você não sabe. Isso mesmo. Então, assim, de vez em quando, assim, a gente tem que pegar uma coisa, ouvir uma crítica, filtrar, entender se isso realmente tem a ver. Ah, cara, hoje em dia eu sou um cara que, mano, é uma coisa que eu falo pra todo mundo, eu sei quem eu sou. Então, não tem problema. Eu, eu aceito qualquer crítica, qualquer coisa. Já já fizeram inúmeras críticas assim para mim. E eu gosto, eu gosto. Já, já na, na questão de cantar, eu só fui procurar um professor de canto, porque chegaram em mim e falaram, mano, você tá gritando, você não tá cantando, né? Quando pegar umas músicas assim mais, tipo esse oh si um ou Alteris vai fazendo um grito, cara. E aí eu, eu ouvi isso daí na, na hora do eu, né? Que eu não tava tão maduro como hoje em dia. Vai no coração. Do eu, eu falei, caramba, mano. Aí eu falei, não, vou procurar um canto. Depois foi o meu inglês também, comentaram. Falei, ó, legal, sinal melhorado. Aí eu comecei a estudar pra fazer, cantar melhor, né? Então acho que é isso. O músico tem que ser mente aberta, né? É, você tem que ser, cara. É, é, Existem muitas coisas que compõem a gente, né? É. Aliás, a, a, dentro do, do esquema da, da própria. Do que eu fui desenvolvendo com aula de canto com o tempo, é, foi muito pensando nessas coisas, né? Porque. Eu, eu sempre tem uma parada que é o seguinte né eu, eu, é, muitas coisas aconteceram comigo e aí eu identifiquei em alguns alunos né acabei tendo essa, essa é, o, o fato de você de, de dar aula é muito bom porque você vai encontrar muitas pessoas você vai ver é, problemas que eles têm você vai ver situações que eles têm você vai se identificar com o que essa pessoa está fazendo e você começa a criar soluções para essas pessoas que inclusive vão, vão ajudar você mesmo e depois de ajudar outras pessoas assim e tal né com certeza e, e para mim, cara, é, eu comecei a, a imaginar uma coisa que é o seguinte, cara, um, um padrão talvez que exista aí né, entre os cantores e que a gente tem que pensar. Né? Quando você resolve cantar, né? Tipo, eu, eu sempre falo assim, ó, existe uma linha, né? Tipo, nesse lado aqui, cara, tá o músico. Tá o cara que estuda a música pra caramba, uhum. o cara que é dedicado e tal, todo o cara que enxerga aquela parte matemática da música. Sim. Nessa outra ponta, tá o ator. Que é o cara que tá representando, é o cara que tá colocando alguma coisa, é o cara que tem alguma questão de interpretação. Sim. Aqui tá o cantor. Ele tá aqui no meio. Uhum. Então, geralmente. Isso é um mix, né? É, você. Cara, você tá aqui e você tá aqui, né? Então, geralmente você começa aqui, cara, porque você tá cantando, não necessariamente. A, a maioria, pelo menos, os cantores de rock. Tá, tá indo a, no feeling, né? É, na verdade, você, você quer ser alguma coisa. Né? Você não está necessariamente é, é, Tipo assim, falando, ah, eu vou cantar. Não, você quer ser algo. Então, nesse Sim. momento, você é um personagem, você está criando um personagem ali. Isso é muito saudável, isso é muito bom, porque é assim que se criam as grandes coisas, né? Com é certeza. Quando você... Só que assim, se você ficar só nisso, você vai ficar com várias deficiências, né? Você vai precisar. Você pode perder a voz, você pode simplesmente não conseguir fazer o que você quer, entendeu? Você pode ter uma série de problemas você vai começar a estudar você vai começar a estudar naturalmente você vai começar a ter um pouco desse lado aqui e aí você vai começar a ficar um pouco mais para meio o que acontece muitas vezes é que o cara ele tá, ele tá aqui ele vem para cá e depois ele vai para cá e aí ele fica só aqui entendeu? é que é, é pior cara é porque aí ele vai ficar muito eu, eu passei por isso ficar Sim. muito ligado na técnica o tempo só Sim. só a técnica é. a técnica ela serve a técnica serve ao cantor e não Sim. o cantor serve à técnica. Exatamente. Então a técnica ela tem que fazer com que você expresse aquilo que você quer. Com certeza. Você não vive pela técnica. Como você né? fica engessado, né? Exatamente. Então o grande caminho, na verdade, é quando você, né, você tem as duas pontas aqui, você chegou aqui, você foi beber dessa água aqui e aí depois você vai e alimenta esse cara aqui. Isso tá aí. Porque aí você a, a, aquele seu, a, o seu sonho de moleque inicial, aquela sua a, a vibe que você teve quando você que te envolveu com a música de uma certa maneira, é o que vai fazer a diferença. Então eu sempre falo o seguinte: é, o cantor sem técnica, ele é limitado. O cantor só técnico é chato. Uhum. Então você tem que ter as duas coisas. Tem que as duas coisas, É pegada, cara. Pegada mesmo. É. E depois a, aí vem a 5PM da Burns? É, a 5PM, na verdade, né, é, pra galera é, que não conhece, a 5PM é um projeto bem diferente, né, a 5PM são dois músicos e vários instrumentos, né, então, é, eu tenho um amigo meu, Rafael Simeonato, né, o Rafael é um cara que é, já é amigo meu há muitos e muitos anos, é um de moleque, assim, tipo, a gente já era amigo e tal, e ele é um cara diferente, cara, ele é guitarrista... Mas de repente ele começou a se interessar por tocar violino, tocar saxo, ele, ele começou a, a trazer essa linguagem do, do instrumento que ele, que ele tinha para outros instrumentos. E ao invés de ele se tornar o melhor dos guitarristas, ele quis ser um cara único. Né? E ele começou a fazer isso. Ele começou a fazer isso há muitos anos. Né? Ele tinha uma banda que ficou até bem conhecida chamada Barbatril. Que tocava na noite era ele, o Tony, que é um baita vocalista, que tá? foi vocalista da Tilt e tudo mais, assim, né Ele, Tony, e o Edu, que era um outro super vocal também. Né? Então, na verdade, eram dois vocalistas e um multi-instrumentista. Caramba. era uma banda muito diferente, cara. Esses dois vocais, né? O Tony, muito musical, também muito instrumentista. Tocava... Esse Tony é aquele que toca no Que hora lá, que é Tony alguma Isso, coisa? Isso, o Tony, Tony live band. Sim, né, muito tipo, bom. Muito Tony bom. Ramos, né? Uh -huh. é, ele é, além do, do ator Tony Ramos, <laughs> é o único cara chamado Tony Ramos vocês vão <laughs> Tony ver? Ramos. Ah, o Tony, é, cara, eu sou muito fã dele, cara. Ele é um monstro. É cara, muito ele bom, can, cara. Canta absurdamente. Muito véio, cara, bom. Que foda. E, e, nessa, e tinha o Edu também. O Edu é um baita vocal, é um cara que parou de cantar mas um super vocal também. Daí o Edu foi fazer uma timbatera, o Tony foi tocar um violão, fazer um baixo, o Rafa começou a tocar os instrumentos. Então eles tinham o uma banda muito legal, muito interessante. Né? É, eu já admirava muito esse trabalho. Daí eu e o Rafa, tipo, a gente fez uns... Tivemos uns projetos juntos, né, tal. Chegamos a fazer umas bandas juntos. Mas assim, tipo, sempre cada um com seu projeto e tal. Até que quando entrou a Burns mesmo, a gente meio que perdeu o contato, porque a Burns, ela teve uma enxurrada de... Pelo menos uns oito, uns nove anos, assim, insanos, assim, de, de muito show, muita viagem tal. Tudo acabei indo pra um outro mundo, né? Aí, numa época, eu, eu tava é, trabalhando com algumas coisas no meu Instagram, assim, tentando é, criar algo né, diferente ali tudo. É, eu lembro que uma época vocês estavam bem firme com a Burns, fazia lives, negócios. Achei muito legal aquela estratégia que vocês fizeram naquela época lá. Então, é, essa época foi a, a, a pré... É vamos dizer que seria um pré-pré-lançamento, né uhum. um pré-pré-pré-lançamento do que seria o autoral, né? sim Um pouco antes disso, eu tive que começar o meu Instagram a, a trabalhar mais o lance do meu Instagram. Então, eu criei um, uma parada que era Desafio Influências de A, a Z. É uma, uma brisa que eu tive, uma hashtag. <laughs> é, aí, eu recrutei vários amigos, vários cantores, né? Inclusive, por exemplo, o Alan Hortona, né? Que é o vocal da Redstock, por exemplo. Uhum. O Ricardo Guerra do Almanac. É, teve... Uh, quem mais, cara? Nossa, teve uma galera, cara. Teve, teve a Amanda Mitz também, que é uma baita cantora. Várias pessoas, vários amigos assim, entraram nessa parada, dessa hashtag. E a gente tinha que postar um vídeo por dia. O Instagram era 15 segundos só. Então era um vídeozinho de 15 segundos. Uma influência a cada dia que você tinha. Só que é sempre com a letra do dia. Então vamos supor, você tem uma influência com a letra A. É, é um, ou é um artista ou uma música. Que eu fiz a música, porque uhum. você não ia achar nunca alguém com X a não ser a Xuxa, né? <risos> <risos> então a gente é, teria... Tem letras que seriam difíceis você achar. Você teria que ser bem criativo. Tem que ser, e estranho, Foi né? ótimo você ter colocado, por exemplo, músicas também, né? Não só artistas também, né? Total, senão assim, ia ser impossível, né, cara? Não ia ser lari lari, oh oh oh... E ainda aí eu podia, reivete... fazer, eu podia ter participado cantando a Xuxa lá. Ela é, pode ser. <risos> <risos> se Vamos amanhã, voltar né? que eu vou fazer essa da Xuxa aí. <laughs> eu tava pensando nisso esses dias, falei, cara, eu vou fazer isso de novo, cara. Mas, enfim, aí tivemos essa, essa parada e isso foi muito legal, cara, porque mobilizou uma galera, foram, né, vinte e tantos dias ali, porque eu botei o Y, botei o W, botei tudo ali, então... Você teve ali 26 dias de vídeo. E que o que você colocou com o... Com um? o... O né? Puta, eu tive que botar um youtube ali, mas na verdade, é, uhum. assim, não que eu seja fã do youtube, assim, absurdamente, mas eu tenho algumas duas ou três músicas que eu acho muito boas, assim, cara. Sim. Entendeu? Daí eu fui lá e fui na banda e na música, né? Uhum. Eu tive que botar um, um exo do John Mayer bem safadamente ali pra ter um X ali, é. apesar de eu ser muito fã de John Mayer. Botei John Mayer em várias partes ali. Tá? É, um, é um pop essa daí, né? É uma releitura, né? É uma releitura da Beyoncé, né? É, é da Beyoncé. E aí depois que eu fiz esse, todo esse lance, eu falei, cara, e agora, o que, que eu vou fazer, né? Tipo, pô, é, começou a ter um monte de vídeo, a galera começou a pedir mais coisa, eu falei, eu tenho que inventar alguma coisa. para vou começar a fazer umas collabs, né? Aí lembrei do Rafa, falei, pô, o cara toca violino, o cara toca uma porrada de coisa, deixa eu dar uma ligada pra ele, né? Não via ele há, sei lá, uns quase 10 anos ali, né? Sei lá, exagerando, mas uns 7 anos. Mandei uma mensagem pro cara, né? Liguei para ele, não sei o quê. Mano, ele morava num prédio em frente o meu. <laughs> Caramba. Aí eu fui na casa dele, cara. Puta, ele tava com os instrumentos, ele tinha parado um tempo de tocar, tava voltando. Fizemos uns vídeos e aí, pô, vamos fazer uma parada, vamos. Aí que desenvolveu da hora, uma E Ele é, mano, eu admiro ele muito, cara. Ele é um puta músico, cara, ele é, faz lá. Que nem se falou, ele não é um virtuoso, mas tudo que ele faz, ele faz muito bem feito, né, meu? É, cara, ele, ele tenha. É, ele pensa muito, cara, é, de uma maneira, e isso é uma coisa também que. Eu, porque, assim, sempre a, a, o lance de você tocar com alguém é, é, é uma troca, né? Então, é, pô, pss, tava ali, de repente, com a Burns, com o Igor, é um, um dos melhores guitarristas que eu já vi, assim, que eu conheço. Tipo, to muito toca bem. muito e tal. Você pega lá o, né, o Tito, baita, baixista, você pega o ponto. Tava com o Bruno Valverde nessa época. É, tá batera, né, cara? Tipo assim, os é. stop do, né, do, do que tá rolando no rock hoje no mundo. E... E assim, então tinha esse lado do, da galera tocar pra caramba, apesar de a gente não querer o virtuosismo como uma coisa em primeiro plano. Mas o Rafa, ele, ele trouxe um outro lado que é assim: tipo, tentar entender aquilo que que acomoda no ouvido, aquilo que faz a pessoa Sim. curtir a música, entendeu? É você pensar no ambiente que você tá, né? Então, por exemplo, a gente faz violão em voz, a gente tem que entender onde a gente tá. Tem, cara. Você, você fazer aquilo é agradável, entendeu? Não tipo, dá pra meter o louco, né, meu? É, você fazer a trilha sonora do ambiente, é, entendeu? Assim você mesmo. faz a trilha sonora, então você... é a arte de você chamar atenção na hora que você tem que chamar atenção, Sim. a arte de você fazer aquilo ficar confortável, de, ficar... de fazer ficar legal. E o Rafa tem muito isso, cara. Ele sabe entender, ele sabe produzir muito bem. Legal. O... Você falando isso daí, eu lembrei de uma coisa. Não vou falar o nome do restaurante, não. Mas tem um restaurante <laughs> aí, uma que todos os músicos já tocaram lá, Mas... que você é invisível. É, né? E né? se você começa a cantar um pouquinho mais pá, os cara, o gerente vai lá e fala, ó, baixa o volume. Você tem que tocar de paninho, não sei se você, você, você tocou também eu lá, né? ok toquei, toquei, toquei. É assim mesmo, né? O... Então, cara, é, é, assim mesmo e, e assim, eu vou ser bem sincero para você, cara, eu é, uma das coisas assim até tipo deu eu falar, cara, eu vou me dedicar muito ao lance das aulas, é, a, a me aprofundar muito com isso, a fazer isso, primeiro que eu gosto muito, tal, mas assim, a ampliar um pouco mais o campo de visão dentro da música, fazer outros tipos de trabalho e que são muito legais, Sim. muito gratificantes. Que a música tem, é, uma das grandes coisas disso é justamente você evitar lugares como esse, é. porque, cara, é, ou é ou não é, entendeu? Ou, é que você, você vai pra quê lá, entendeu? Pô, é. É, quem, quem tá lá é o Johnny Folk que tá lá, cara, pô, então, cara, é, é o Johnny Folk que tá lá, você não é o rádio. É exatamente. Você é, um é triste, é triste tocar nesses lugares, é, né? Não, pra eu, mim, eu, eu é... no início quando eu comecei a tocar eu falei, mano, será que eu tô mandando ruim, né? Ah, mas assim. É, cara, cara, é, puta, cara infelizmente tem esse lado, né, tipo. É, são, eu, eu chamo os músicos de manutenção são as músicas para o dono da casa poder cobrar o cover, né? É é, o, é a música de elevador. Eu tocava eu pensei nisso, cara. Eu pensei nisso. Eu estava pensando em falar, música de elevador, porque só fica aquele barulhinho lá. Tipo, é isso assim, mesmo. Não incomoda ninguém, mas também não não tem. Aí você desliga o música de vez em quando, os cara. Mas o que aconteceu aqui, cara? É. <laughs> nesse lugar eu tocava numa das unidades que meu cabia umas 500 pessoas lá dentro lá. Os caras cobravam, acho que era quinze contos de cover. E aí o cachê era degradante ainda também. É cara, então, mas isso é, isso é realmente mas... complicado. Como, como, né? Tipo, é, às vezes é, no montante ali, né? O cara tá, tá fazendo Sim, morrer, faz várias ele, vezes, Ele né? vai abraçar a causa lá, tal, tudo, então, pô, é, é um, é um lado do trabalho, né? Não, é um trampo, cara, é. é, eu acho que o cara que faz no, nessas casas aí, eu acho que ele tem que fazer mesmo, que é melhor do que ele fazer uma coisa que ele não gosta, né, velho? Não, acho que é isso. Agora, uma coisa que eu, que eu acho é, é que em toda a área, né? Pô, de repente, a gente tá aqui fazendo um podcast. Quer dizer, a gente tá fazendo uma outra coisa, cara, relativa à música, a gente tá falando de outras coisas. Sim. A gente falou de autoral, a gente falou é, de aula, uhum. né? A gente tá falando. Então, quer dizer. É, você pode estar dentro desse estúdio aqui, você pode estar gravando, você pode estar fazendo uh, um backing vocal para algum artista. Você pode estar... Então, assim, a música, ela, ela tem um campo de trabalho é enorme, né? né meu? Enorme. É, é que a gente tem que sair da caixa um pouco. É, né? não pode se limitar, né? É, senão a gente fica nessa mesmo. Porque a parada é aquela, né? Assim, é, é, é muito legal sempre a gente relembrar porque a gente começou. Então, quando você fala assim, pô, é, eu comecei, né, tal, porque eu queria me expressar, porque eu queria. É, o personagem, isso, aquilo, Sim. não sei o quê. cara, não faz o mínimo de sentido você tá fazendo aquilo. Você poderia estar tá trabalhando com outra coisa. Né? É. Entendeu? Se, se é para ser Sim. aquilo, é melhor você trabalhar com outra coisa. Tem, faz mais sentido. você ganha mais. É. Talvez você tenha mais estabilidade. Tenha mais recursos, né? É, exatamente. É, isso é uma verdade também. E na música, teve algum momento que você precisou em desistir? Aquela coisa que é, que nem eu falo, né? É... Você quis fazer um concurso público? <laughs> olha, cara, é que na real, como jogador de futebol não ia poder ser, é. <laughs> eu não tinha me preparado para outras coisas, eu, eu, eu fiz duas faculdades, né, cara? Eu fiz uma faculdade de informática na época, mas, puta, cara, eu fui procurar meu primeiro emprego, o cara olhou para assim, olha para mim, moleque, assim, cabeludo, né? Cara, é isso que você quer mesmo, Eu. Não, então beleza. <laughs> é, é, é um lance meio foda, cara. Na verdade, eu sempre trabalhei com música, é, tudo sempre teve ligado a isso. A, a, a grande coisa, a grande sacada mesmo foi a variação de coisas que dá pra Sim. fazer dentro da música, mas sempre foi dentro da música, entendeu? Eu até é, gosto de outras coisas, né? Mas, mas ligadas à arte, talvez Sim. ligadas ao, até ao marketing também, que eu acho Sim. legal. Sua mulher trabalha com isso, né? Trabalha com marketing, então eu. Alguma coisa, com certeza eu faria. Você absorve, assim, mas... né? Muita coisa, deve absorver muita coisa que ela ah, sim, trabalha, deve, né? Legal. Com certeza. E... Então, eu nunca pensou em desistir da música, fazer um concurso público? <laughs> não, cara, eu nunca pensei, não, velho. Tipo, eu sempre. É o seu DNA mesmo é, o negócio. É, né? é, você acorda de manhã, você olha no espelho e fala, bom, isso sou eu. <laughs> é, cara, é foda, é foda. Eu demorei pra descobrir que eu tinha que ser músico. Eu era já era músico, mas eu ficava lá de salva-vidas. Fala, não, aqui é estável. É porque é praticamente um concurso, né? É. Aí você fica meio engessado ali, você fala, mano, não vou tentar, não, meu, vou tentar não. Aí quando, quando eu saiu eu comecei a ver que dava para para viver da música mesmo, né? Que nem você falou, tem que ser um pouco mais cabeça aberta, né? Você tem que ser amplo, cara. É. Aí, aí você tem que buscar, né? Tipo, primeiro você tem que ter uma visão legal mesmo. Primeiro é assim, você tem que ter uma visão das coisas, ampliar a sua visão, acho que em primeiro lugar Sim. é isso. Segundo, você tem que mergulhar de cabeça para você ficar bom. Sim. Tipo, é expertise, cara. Você tem que ficar bom. Tem que ser você especialista tem, ali, né? Você tem que se especializar, você tem que ser legal. Você não pode ser dispensável. Né? Isso. Então, você não pode. É, nem pra ser música de elevador a gente. Pode ser dispensável. A gente pode ser dispensável, né? O cara tem que querer você por algum motivo, né? Tipo, uh, e a outra coisa é assim, cara. Né? Com estúdio, com essas coisas todas, gestão de carreira, né? Cara? É. Você, você cuida de um se você, você vai ser dono do seu próprio negócio, qualquer lugar, qualquer ambiente, você tem que saber como que você vai fazer aquilo acontecer. É, tem, tem ferramentas, hoje em dia, ferramentas muito importantes. Entendeu? Até você e a sua esposa também trabalham né, com, com rede social, sabem que tipo dá, dá para você trabalhar. Uma coisa que eu vejo muito é, no rock. Ou também, por exemplo, músicos, é que às vezes eles não, não, tem, não sabem trabalhar, ou não, tipo assim, ah, não tem tempo, mas às vezes você arrumar uma pessoa que consiga também te ajudar nisso, ou uma em própria empresa, Sim. você vai crescer isso, você vai estar tá mostrando para muitas pessoas né? que, que gostam do seu trabalho, por exemplo, você vai ser o músico de elevador. Vai ser Seja o melhor, melhor músico de, de elevador. elevador e saiba como mostrar sua marca, né? Porque a gente tem que pensar em marca hoje em Sim, dia. Sim, com certeza. Tudo é marca hoje em dia. Não, exatamente. Você tocou num ponto, cara. Por exemplo, se o cara fala assim, velho, cara, eu quero ser o músico de elevador. <laughs> Primeira coisa, você tem que comunicar isso, cara. Você tem que comunicar isso claramente. Se você chegar, é, tipo, sendo. Vamos dizer, se você chegar com um repertório, né? Tipo, muito. Tchan, né, gritando, tchana pra caralho e tal, não sei o quê. Ou você vindo puta visu, rock and roll, não sei o que, é, Esse marketing não vai servir. Não funciona, cara, cara, não vão lugares. Isso. É, o cara não não vai, não vai entender isso de você. Agora você fala, não, cara, eu sou músico de elevador, velho. Fica tranquilo. Ah, qual é a sua. Porque, assim, qual é que a sua expertise? Não, eu canto pra cacete, não sei o quê. Não, cara, eu toco baixinho. É. É o que o cara quer. Fala, ah, beleza, você toca baixinho, pô, legal. O cara quer só aquele sonzinho ambiente, né? É, o cara fala, tá, beleza, então é, é, você tá vendendo pra aquele cara. Você é, quer era uma aquele... das coisas que, quando eu era músico de elevador. Era, era foda, cara. Tinha hora que eu me soltava assim, cantava uma coisinha mais é, pá assim. Aí já vinha o um gerente lá, ó. Baixa, baixa, é, baixa. Não dá. Eu lembro uma vez, cara, que foi muito engraçado. Duas vezes que aconteceu comigo, trampando assim, nesses rolês. Uma foi que o pessoal começou a dançar, o cara pediu pra eu parar. Falou: não, não pode dançar aqui dentro. Tá tocando rockabilly. Falei, não acredito, mano. Mas você se sentiu o Elvis, então. É, cara. tava. Aí o pessoal começou a dançar, um casal começou a dançar eu falei, mano. Aí mandou eu parar, eu tive que parar. Aí outra oh. vez foi quando bateram um palma pra mim. Que aí o cara pegou assim: ó, oh, dá um favor aí, grão. grão o cara tá um palma. Oh, palma. aí. Falei mal, não. É. Eu... <laughs> o que eu tô fazendo? Eu não queria Aqui. falar nada obsceno, não, mas eu lembrei de um amigo nosso, o Marcelo Gasperini, que falou: pô... vocês vocês estão de sacanagem sempre é né? <laughs> você, você brincadeira sim, sim. né <laughs> não mas é por goste de se você tivesse naquele aquele vador. momento legal né íntimo né é. com com, sua, com sua, né com a pessoa que você tá e do nada cara chegou a pessoa e fala e corta aquela corta é, corta o clima velho não dá né não cara? dá vai é, do é é clima né, cara? mas mas é um trabalho digno admiro quem não, faz foda, né não foda não cara Claro, o importante é, eu... é estar fazendo a arte, né, vivendo eu, da eu, arte. Uma, eu, tem uma, aliás, né? essa, essa expressão uma expressão que, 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 eu, que eu tomei para mim assim nos últimos tempos, né? não sei se já ouviram falar de um cara chamado Murilo Gun. Murilo... Sim, ah, sim, lembro. Sim. Murilo Galo. Com... Eu lembro que ele era comediante. Eu lembro dele. Eu acho que no comecinho do Netflix ele já tinha alguns. Acho que já tinha alguns. É, um... ele, né? ele era hypado na época, mano. É. é, e ele também é coach também. Ele é, é coach. Também, né? Agora ele, ele é, é, coach, é, ele, é, é ele, ele é um cara, né, tipo, do... Meu, é um cara. Com... Ele, ele se reinventou. Ele se reinventou, reinventou cara. E eu tava vendo um podcast que ele, que ele fez, né? Tal, que ele tava falando, né? Daí o cara falou uma parada. Porque é, é aquela história, né? que Você fala, você é o um músico de elevador, cara. Você é o cara para isso, beleza. Você é o cara do palco, você é beleza. Então, uma coisa que o cara perguntou para ele, ele, falou assim: Meu, Mas Murilo, você é. Ele falou assim: Pô, você foi bem sucedido em tudo que você fez, cara. Pô, tudo que eu vejo que você fez, você foi bem sucedido. Teve alguma coisa que você foi mal sucedido? Ele falou: Não, teve algumas. É, é, não, eu fui mal sucedido, mal sucedido, por isso você não soube, né? Tudo bem. Mas eu falo, mas quando que você foi mal sucedido? existe um ponto, existe alguma coisa que fala assim, porra, isso aqui me, é, é, me ferrou, entendeu? Tipo, uh -huh. eu fui mal sucedido toda vez que eu quis botar o Leonel Messi no gol. <risos> <risos> e eu achei isso genial, para é, verdade, cara. Cara. Tipo, você, cara, você tá tentando ser o que você não é. Você pega o seu, o seu pior. Você pior assim, pô, beleza, cara, pô, você tem a parada, você tá cantando, pô, folkzão, rock'n'roll, voz com drive, não sei o que, daí o cara fala assim, canta baixinho. Cara, é o seu pior. Você vai é. é pegar o Messi, né, com Ele menos de 1,70m. Você vai no gol. Você é um gol. Exatamente. O um baita de um jogador. É. Muito bom, muito boa essa. é É, legal, é, um é, é, boa. é até é difícil segurar essa voz, até aqui no, no nosso estúdio <laughs> também, que a gente tem que falar: Ó, oh, vai com calma aí, Johnny. É, vai então... explorar, vai é explorar É, a natureza, por aí mesmo. Não dá pra brigar com a natureza. É, não dá. O... Isso daí que você falou é uma coisa que eu, que eu briguei muito, cara. Briguei muito pra ser músico, cara. Tinha um certo preconceito, assim. Porque eu, eu vivi no meio de alguns músicos que não eram profissionais, né? Então eu via os caras, tipo, com 40, 50 anos, os caras ferrados, mano. Ferradaço. Ferradaço. Mas foi porque eles escolheram um caminho, fizeram coisas que queimaram eles, né? É, questão de droga, bebida, né? Então, se você pegar e levar como um trampo mesmo, como sei que você faz, como eu faço a gente chegar lá e fazer o que é prometido não atrasar fazer tudo certinho ter uma gestão do seu dinheiro você, você, você vive tranquilo da música cara é, você é um profissional cara é, como outro qualquer cara e, e o problema é o é porque assim a palavra a palavra músico ficou zoada né Foi tipo, é. matizado igual ele tava falando questão de né, é, outras pessoas questão é, tipo é. assim de histórias que né sim de, tipo, você for ver, galera mais velha, galera mais velha fica, estigmatizou muito isso, né? A questão, é, a questão, questão das humor, drogas, é, né? A questão das drogas, a questão, tipo assim, que ah, isso aí não, é, é algo que você não, você não vai sobreviver com isso, entendeu? Eu acho muito falho falar sobre isso. Isso aí não, acho. não não é, não existe não isso. É. E aí, cara, Porque... eu tentei várias coisas também, meu. Várias coisas. Aí minha mulher sempre falava para mim: para com isso, você é músico. <laughs> aí ela falava, não, vou fazer tal curso, aí ia começar a fazer o curso. Sabe? Eu fiz um, um DTI também. Ah, Aí comecei a fazer lá, a estudar lá. Ela para com isso, é né? Para você insistir. Aí depois fiz a educação física. Ela falou para que não é Para você. A educação física eu ainda gosto, ainda pretendo atuar, mas o de computador, cara. Não, cara, mas é assim tipo quando até quando eu fiz a minha faculdade de, de informática na época, né? Tal. Então, na verdade eu queria ter feito publicidade, né? Mas eu era muito preguiçoso, assim, cara. Foi atrás do que dava mais fácil, que eu achava que ia dar mais dinheiro caso eu precisasse. Mas na minha cabeça, a coisa sempre funcionou assim. Cara, se eu fizer isso, vai me ajudar nisso. Então vamos dizer assim: é... Eu poderia ter feito publicidade e isso ter me ajudado muito em relação à música, Sim, né? né? Então, e, é, e... Hoje em dia, né? Hoje em dia, se você for tá, ver abriria... muitas, das coisas, muitas matérias da, da publicidade, você tá tipo assim, você estaria tá se destacando mais, às vezes, na forma que você vai vender Exatamente. seu produto, né? Exatamente. E aí a parada também acontece o seguinte: é, é, você, você de repente poderia atuar na publicidade em Outra área também, e aquilo complementar o que você faz e te colocar num outro ponto. Então, assim, é, é, não necessariamente que, que o trabalho teria que ser 100% voltado para música, né? Eu, nos meus pitacos que eu, que eu dou aí, né, tipo nas coisas de ou de marketing, alguma coisa assim, eu, eu gosto de, de saber de outros mundos, mas aquilo complementa o que eu faço, entendeu? tipo aquilo Sim. dá um complemento para o que eu faço. Então, eu acho assim, a gente. É, o ruim é que. É, que nem quando eu era moleque, eu lembro que eu assim. Não, pô, viver de música, né? Viver de música. Então, você assim, pô, fazer um monte de show, fazer isso e tal, tudo. Pra... Então, eu pensava que era só isso. É, exatamente. Né? Aí eu falei assim, não, cara, beleza. Você pode ser, sabe? Você amplia a visão. Você começa a fazer. Um, um cara amigo meu também, foi meu aluno. E, e depois ele... E aí canta pra cacete, assim. Tem tá uma puta banda tal, tudo. Ele, ele, de, ele foi estudar a rádio -TV. TV. Aí o rádio é TV. Pô, o cara ele ele, ele primeiro começou a trabalhar com as de gravação, então o cara já tinha outra noção de outras coisas, então ele, fa ele faz outras coisas também. Sim. Né, fora da música. Não precisa mas ser só a música. Aquilo tá né? dentro. É. Entendeu? Sim. Aquilo tá dentro, né? Tipo, é. Faz parte do seu universo. Tá no leque, né? É, locução, cara. Eu conheço uma galera que faz locução, entendeu? Que que, que é a cantora e faz locução. Aliás, quanta gente famosa também faz isso, né, cara? Sim. É, mas é mesmo. E agora outra coisa. E o seu bar? Conta aí essa história aí. Porque eu fui no seu bar e eu não sabia que você teve um bar. Não, eu descobri agora que você teve um aí. bar. Cara, que perto, inclusive, né? Oh. É, era o Ozzy Pub, né? Era, mas não é ozzy de Ozzy Osbourne, é ozzy australiano. Ozzy ZEE. Né? Oh, legal. Era oh. o Ozzy Pub. É, assim. É... Tem algum significado? Puta, cara. É, eu vou, assim, a parada. Eu até sabia, cara, mas eu já esqueci. Não, eu vou até procurar aqui agora, é, agora eu fiquei curioso. Mas era um lance. Não, assim. eu não durmo. Tem um, é, era o antigo Que A Hora Barra Funda, né? Uhum. Então, Nossa. tem o um CB, tinha o um CB, que era um bar tradicional aqui de, de rock e tal, de autoral que teve aqui na, na Barra Funda. Aí depois é, foi comprado pelo Que A Que A Hora Barra Funda. Eu tocava nesse Que A Hora Barra Funda. O Que A Hora Barra Funda mudou de nome virose pub mas foram eles que colocaram esse nome o bar australiano na onda do que era o que a hora mas a ideia é ele ser ele ainda estava mais ou menos na onda do que era o que a hora mais um pouquinho mais alternativo tal um pouquinho mais assim e os caras eles iam fechar eles iam fechar tal tudo e nessa época tipo pô, deu cinco minutos lá né eu meu cunhado minha mulher assim tal tudo meu cunhado pô, ele tava querendo montar um negócio ele queria abrir uma franquia ele... Vamos encarar isso aí, ó. Você é louco? Não, vamos, vamos falar com o cara aqui. Vamos, não sei o que, não sei o que. Enfim, cara, do nada nós pegamos o bar, né? Isso aí eu tô falando de final de 2013, né, cara? É, aí a gente. Cara, final de 2013, beleza. Deu o último dia do bar, tal, tudo. 17 de janeiro de 2014 nós abrimos. Pô, temos um bar. A gente não tinha experiência nenhuma. Foi assim. Eu falo para uma galera, eu, eu fico muito feliz quando eu ouço falar assim tal, porque muita gente não sabia que eu tinha alguma coisa a ver com o bar, só que eu tocava lá. Né? Uhum. Mas quando eu vou falar da galera, cara, puta, velho, aquele lugar era foda, porque foi justamente assim a nossa cabeça. A ideia era que fosse um pub que tivesse música de qualidade, a segunda coisa, que tivesse é, um cardápio legal e bebidas muito boas e tal, uhum. mas que fosse alternativo, entendeu? Então, por exemplo, a gente tinha dança burlesca. É. As meninas dançavam em cima do balcão. Da hora. É, cara, era uma doideira. Aí, era muito legal. Era muito, é. legal era legal isso muito aí. louco. É, a Tati criou, a minha, minha esposa, ela criou toda a identidade visual. Então, era tudo as pin-ups. Era tudo pin-ups, só que as pin-ups com, com, com a máscara dos Stormtroopers, lá do oh, Darth é. Vader. Da então, a gente de decorou lado geek. assim. O lado mais geek também, né? É, exato. Cara, foi muito louco, cara. Foi muito legal. A gente ficou ali dois anos com a casa. Uhum. Mas aí, cara, a, a gente acabou até passando depois. A gente vendeu para um outro cara que, que foi com uma outra proposta. Mas foi muito bom, cara. Eu, eu, eu tinha alguns. Eu cuidava da parte musical, para mim era muito importante. Contratar bandas que conseguissem entreter legal a galera, mas que tivessem personalidade pra caramba. Uhum. Então eu falava, né? Que você tá falando. Você falou do William, que eu acho um baita. Sim. cara que eu sempre fui fã, né? Ele é foda. Label, sempre baita vocal. É, ele tinha a banda na época, né? Que ele tocava com o Black Hats. Pô, os caras tinham personalidade. Fala, pô, cara, faz seu som, faz o que vocês querem. Vocês tem que segurar o público, mas faz o que vocês querem. Outras bandas ali. Então eu fui escolhendo muito nessa onda. A gente trabalhou muito com isso. Tivemos algumas coisas bem legais que aconteceram. Teve um show do Cachorro Grande que teve lá. Ó, oh, Cachorro um Grande. Foi foda esse dia, cara, foi eles foi, foi eles, muito bom, trombar a casa assim, cara, até o teto assim. É, gente, Cachorro Grande muito bom, meu. Fizemos um, teve um festival de hardcore lá também que, nossa senhora, velho, tava cheio até a tampa aquilo ali. Foi muitas experiências legais assim, entendeu? Uhum. Só que realmente, tipo, tem um outro lado eu admiro muito os donos de bar aí, porque tem, tem uns lados cara, que são bem difíceis, cara. Eu tava indo tocar, tipo. Eu tava indo pra Americana tocar, pensando no meu show e olhando na, na câmera para ver como é que tava o bar lá na hora, se tinha algum BO para resolver. Você e fica tal. preso eu, ali, né, cara? Não... Cara, eu fiquei, eu fiquei louco, bicho. Eu, eu, eu uma pirada, fica limitado, assim. às vezes, porque você não pode sair, né? E, tipo, é, é, é que nem é aquela história de mineiro, né? É o, é o olho do dono que engorda o gado, né? Tá, cara, é. É. Isso é verdade, cara. Isso, é, isso é, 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 pode assinar embaixo. É realidade, que tem, né? Que não tem como É isso mesmo. Cara. Tem como não é isso, ser, né? É isso mesmo. Uma coisa que, pelo menos pra mim, foi muito bom, acredito que pra você também foi bom. É que eu cuido lá da agenda do Debo Pub, né? Então, cara, é muito legal você ver o outro lado, né? Você entende muita coisa. Você começa a entender muita coisa. Super, Não sei se você também claro, nossa, sentiu isso também. Isso foi, isso foi até meio ruim para mim no começo. É. Foi meio ruim até no começo. Porque, que nem antigamente ficava pensando que a gente até falou aí mais cedo, que é sempre as mesmas bandas no pub, né? E não troca. Mas, meu, os caras não trocam porque time que tá ganhando, por que, que você vai trocar? É, tem, né? tem uma parada de, de, de confiança também. É. Né? Porque, puta, cara, vem um monte de projeto mirabolante, primeiro. Você não sabe no que vai dar. Assim, é, eu. Incentivava muito, ainda mais nessa época, a gente tá falando 2014 ali, né? Até 2015 a gente ficou com a casa, é, então eu comecei a fazer umas, umas noites, cara, com duas, duas, com duas bandas, né? Uma primeira banda, é, eu comecei a investir no autoral, eu trouxe algumas bandas para tocar lá, que eram bem legais tal, tudo, eu trouxe algumas outras. Então essa banda, ela fazia essa abertura, depois vinha a banda é, é, cover que tocava na casa para segurar a galera e tal, tudo, né? É, muitos projetos Pareciam muito legais e ao vivo são absolutamente desastrosos então se dá até medo às vezes porque é. às vezes o cara não tá tocando você não sabe né e existe a questão mesmo do profissionalismo cara tem cara que você sabe que é firmeza que vai estar tá lá que não vai atrasar que vai fazer tudo que tem que fazer e tem gente que é brisado demais né Sim. cara tipo que, que acha que que é rockstar dos anos 80. É, é meu. Eu, eu, eu tava falando com o Gabi esses dias aí, que tem muito músico rockstar, cara. Nós, tava conversando isso, acho que foi praticamente essa semana, É, né? começo da semana a gente tava falando isso. que tem uns rockstars aí. Puta, cara. Tem, tem. E uma coisa que eu... Tem uma banda, você deve conhecer, Eagle, que é o Talent. Sei, sei. Eu acho esse nome incrível, cara. Esse nome é muito foda. É muito foda. O ego mata o talento, né? É, exatamente, né? É muito louco isso, né, cara? E eu, eu acho que é isso mesmo, cara. Esses músicos assim. E assim, tem carreira curta, né? É aquele papo que eu falei. É, esses caras são o que dá o estereótipo pro músico, né? De, de drogado, bêbado, descompromissado, vagabundo. É. É porque é, é aquela história, né? Se você assistir. É, até uma série, cara. Você assistiu aquela série Vinyl? O vinil lá, Não. aquela série HBO? Oh, eu oh. pensei em assistir ela, eu achei eu ela bem lá. interessante, cara. É, mas... Eu acho essa série muito foda, cara, é porque mostra muito como era. É, aí você vê lá os caras que é da indústria da música e você vê os artistas. Os artistas, tipo, eles eram os caras que tinham que ser cuidados por esses caras, né? Porque os eram muito loucos, velho. É, o cara precis... ali tal. Precisavam de babá. Precisavam de babá, exatamente, precisavam de babá. E mas eu acho que assim a, a, as coisas mudaram muito com o tempo né então uhum. é, hoje não dá mais né dá, então cara, cara realmente ele tem que ser responsável ele tem que ser ligado ele tem que se ele não correr, não fizer o corre dele não vai acontecer as é, coisas não tem mais o estoque velho né é é foda cara é muito difícil isso né tipo é. o cara fica na mão né ou ele pode até surgir mas depois desaparecer daqui a pouco assim mesmo que tenha um grande talento né sim sim é, nessa época a galera viveu uma época de autoritarismo, né? Tipo assim, em muitos países, né? Então precisava ter isso, acho que, tipo assim, como uma, um, uma fuga, né? Um refúgio. A galera não estava precisando de algo, né? Acho que teve importância no momento certo. Super né? teve. Sim, sim. Super claro que, teve. que, claro que teve. Teve. O o saíram grandes é... gênios, né? No meio não, dessa loucura, né? Com certeza. Né? E, e, mas, mas exatamente, o mundo é dinâmico, né? O mundo sim. é muito dinâmico. Então, você, de repente. É, é engraçado, às vezes eu vejo a galera de hoje em dia assim colocando coisa na internet aí eu vejo os caras do rock né que foram os caras que revolucionaram e eles estão parecendo certinhos de hoje em dia é caras, assim, meio engraçado até assim, então, é. vamos botar um pouco de rebeldia nisso aqui nem que seja para dar uma pimenta né mas é mas realmente né tipo é isso foi uma quebra né cara tipo é, é para gente chegar no mundo que a gente tá, então às vezes é aquela história você, você derruba pra cá pra você voltar pra cá né total total não, mas é mesmo, cara. É rockstar, os rockstar da noite aí, meu. Fogo, velho. Fogo! Mas ao mesmo tempo também é. Eu, como contratante na época, eu queria que o cara tivesse alguma coisa de rockstar, entendeu? Não, é, eu também. É... Porque... Meu, tem, tem um cara que eu não tô falando pejorativo. Uh -huh. Mas para mim, ele é um rockstar, é um puta músico. A presença dele é muito foda, é o William, velho. Então, exatamente. O é. William, William William é um cara foda, que é. toca guitarra pra caralho, canta pra caramba, e a figura dele é uma figura. É, então, exatamente. O, o cara, ele é, é. Porque assim, a gente tem que tem, pegar a essência do, do que Sim. é bom disso e manter. É, porque o... ele, ele é um rockstar sem ego, né? É, o junk, é. a, a tranqueira mesmo, tipo, você não quer, o lado tranqueiro é. que teria Eu... nessa época, se assim, você não quer. É, Sim, tenho trabalhado com ele, cara. cara um porque cara. a parada é a parada seguinte, né? É, é, quando a gente fala do, do músico né tal tem esse lado né então é, eu acho que assim a gente não pode esquecer que músico é artista sim né? isso Entendeu? E, e puta cara isso faz uma diferença total. total e cara tem é. vezes que eu já cheguei a perder essa pegada eu achar que eu sou só músico sabe eu não puta, tinha um lado é, artista é, é triste é triste é triste cara que aí você, você vira de cara não, isso é verdade. É cruel, mas você tem que você tem que criar algo. Você tem que criar é, algo tem que, que chama personalidade atenção, no negócio, tem atenção. Tem personalidade, né? o nome também tem é. relação com isso. Você tá criando praticamente, como fala, como se fosse pensar num, num filme. Um, Sim. Novela, um, um, um personagem. Assim. É um personagem. É um personagem. Acho que é, é importantíssimo. Eu vou ter que reformular tudo pra lançar o Johnny Foda-se, né? <laughs> Johnny Foda-se, eu gostei ah, é, dessa exatamente. ideia. Exatamente. Aí, né, vou usar um pouco dos termos aí da minha mulher aí. Tá? Você tem que criar o branding do negócio. É, né? aí, tô... ó, falou Só bonito aí, agora. Né? Qual é trampo da sua mulher? Como é que a galera acha aí? Pode procurar lá no Instagram, arroba Tatiana Marques. TatianaMARX. Ah, é. disse... Vamos ver se a gente traz ela um dia aí para trocar uma ideia Tem com ela. É importante, hein? É, vai ser bacana. E vamos voltar pro canto agora. É, você já, já teve algum problema vocal? É, bom, é, fora eu cuspi sangue nas primeiros ensaios da <laughs> isso não aconteceu. Sorte minha, que eu devia ter uma resistência. Muito boa. boa, era muito novo e cantava poucas vezes, né? Então não tive problema nenhum, não, cara. Eu tava aprimorando as coisas vocais, né? Tava. É, tava, é que tava bom batendo, que foi, né? foi, foi, foi guiado, né, cara? Se, se era novo, você já começou do jeito certo, é, então, né? E uma eu, galera boa que eu você. Eu tive falou. bons professores, né? Eu tive bons. bons mestres mesmo. Os, os, os caras foram mestres, né? Mestres tanto pra carreira quanto para pra questão da voz, assim. Então isso me ajudou demais, assim, cara. Ao, ao longo do tempo, o que eu fui sempre é buscando. É melhorar meu estilo, desenvolver, é usar a técnica para esse caminho, porque eu tive a fase de ficar só técnica e meio chatinho, Sim. aí depois fui tentando né, trabalhar, mas assim eu nunca tive nenhum problema vocal, cara, assim, isso para mim foi deu certo. Que bom, certo. cara, que bom que eu já tive, o negócio é bravo, velho. Ah, não, deve ser des... eu lido com pessoas. é Deprimente, tem, cara, cara é de você tá cantando assim, você tem, você tem sua agenda, não dá para você chegar e falar, ah, vou cancelar. Né? É, Dependendo da situação, é. é melhor fazer isso. Mas se está mais ou menos aí, né, a gente ainda vai. Vai gripado, vai, vai, do jeito que dá. É, até dá. Até existem até formas é... de fazer isso dar certo E, né? cara, quando falhava minha voz, cara, dava um. Meu, fiquei mal, cara. Fiquei mal. Aí tive que ir procurar can... é, é... pono, né? Trabalhei bastante para poder voltar ao normal. Mas eu ainda dou umas abusadas aqui dizem que eu sou zoado. O abuso vocal que você acha assim, algo saudável pra alguém cantar? Uma quantidade saudável. Lembrando que a gente faz tipo três entradas de uma hora quase, né? Então. Não é que nem a galera, assim, os mais profissionais, assim, os famosos, que é uma hora e meia de show, né? Então, cara, é. Eu trabalho com vários tipos de cantores, né? Gabo. E se tem uma coisa que eu acho que assim, que é muito importante a gente entender, cara, é que a gente tem que trabalhar com a vida real. E a vida real é isso mesmo, cara. É três entradas, é você tocar quatro vezes na semana. Quer dizer, então, assim, na real, você tem que estar tá pronto para isso. Essa é a parada. Você tem que estar tá preparado para tá isso. Está preparado. Então, é, é, existe um outro. Opa, eu aceito. Então, o grande lance é você tá, O vai ficar doida de ver esse negócio aí, ó. Não tô fazendo nada. <laughs> <laughs> Existe uma coisa que é a preparação física da voz, a preparação vocal mesmo. Que ela é a mesma coisa que o lance do atleta, né? Você fala assim: ah, o atleta deveria correr tanto quanto ele corre, o jogador deveria ter tantas partidas quanto Não. Na verdade, não. Mas tem. Então, você trabalha com a vida real. Então, assim. É, não é que você tem que evitar de cantar três, quatro vezes por semana, não. Você tem que estar pronto para cantar três, quatro vezes por semana. Então você tem que fazer um trabalho. Por exemplo, você tem lá os músculos da laringe, né? Quer dizer, você tem notas graves, tem notas agudas, você tem fechamentos, você tem várias coisas que acontecem ali na laringe e esses músculos têm que funcionar é, de uma maneira legal para você conseguir ter precisão e conseguir cantar numa boa. É, do mesmo jeito que você treina, tipo, você Aguentar o tranco do dia a dia, você precisa treinar Sim. isso aqui. E treinar mesmo especificamente cada músculo, cada parte que você usa. Entendeu? Dessa maneira, você vai se tornando um atleta. Quer dizer, você fez três entradas ali, você não vai sentir tanto. Sim. Aí você, você fez um dia, aí a sua recuperação fica rápida. Entendeu? Você recupera rápido, dia seguinte você vai, você canta de novo. se Você, né, você é um cara que, envolvido com a educação física, você treina um dia, você pode sair né, com um cansaço, altura, você vai acordar de manhã, você vai ter uma, uma recuperação, nessa recuperação você vai, você consegue treinar de novo. Você faz isso quatro, cinco vezes Sim. por semana e tal. A mesma coisa acontece Muito mais com a... condicionado, melhor, né? Você precisa estar condicionado. Então, é, assim, a primeira coisa, assim, a, a, a grande questão é, primeiro, acertar a sua técnica. Porque uma boa técnica, ela vai. Evitar ao máximo, né, ela vai proteger as suas pregas vocais, né? Você vai proteger as cordas vocais com uma boa técnica, porque você vai ter uma boa ressonância, você vai ter uma boa articulação, isso vai fazer com que você consiga tirar mais som sem você precisar fazer muita força, você equilibra ali seu ar, você vai acertar o posicionamento de diafragma, posicionamento de laringe tudo. Beleza, você tem uma boa técnica. A boa técnica ela protege, ok? É, só que depois que você tem uma boa técnica, aí você começa a fazer exercícios específicos para você fortalecer cada músculo separadamente. Você tem os músculos fortalecidos e você tem uma boa técnica, que é uma coisa que não desgasta. Você vai aguentando, você vai aumentando, entendeu? E aí você vai tendo não só essa questão é, de, de você conseguir cantar é, tantas vezes por semana, mas também você tem uma longevidade, né? Que às vezes você tá ficando mais velho, né? Ou a pessoa mais velha que, que faz musculação a vida inteira, o cara ele não, não perde tanta massa Sim. magra, ele continua forte e tal, tudo. Ele não vai é a mesma falar. performance de antes, não é o mesmo tamanho, mas o cara continua bem, né? Ah, é, continua ele bem. Memória muscular é. também, né? Exato. Memória muscular no, no canto é, nossa, é surreal de importante, cara. Você conhece a Catiana Gomes? Cara, por nomes, acho que eu já ouvi falar assim, cara. Sim, ela participou aqui também do podcast do Supersônico. Ah, legal. Lembrando que quem quiser assistir também o Supersônico, procurem aqui. É sucesso aqui. Sucesso, sucesso. Mas ela falou muita coisa legal, assim, também. Ela também falou de algumas restrições também que são importantes, pra, por exemplo, antes de você cantar, sabe? Achei bem importante. Você tem uma rotininha? Você se aquece ou. Não, eu me, eu seja afia, sincero assim, comigo não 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 eu, eu é, assim eu tenho, é que assim eu, eu já passou ele né, já passou dessa fase né, acho que a memória dele tá tão boa a memória muscular tá tão boa que eu nem, nem precisa é, né é, é, mas tem uma, tem uma parada que é o seguinte né quanto mais você faz exercício vocal mais rápido você, você tá pronto para cantar então você consegue não precisa fazer tanta coisa né, tipo tanto exercício mas... assim entendeu é, até, é, existem exercícios até que você faz sem som só de você Fazer os encaixes que você precisa, você consegue. É, tem aquele fazer. lá que você tipo, vai pedir que vai falar e. É, é, você tem ali, você tem aquele encaixe, porque aquele, né, a musculatura vai, vai funcionar ali e tal, tudo você consegue fazer. Mas assim, é, eu, eu faço um aquecimento sim, né geralmente eu. Às vezes, eu, ou tô indo para o lugar, é, ou tem um espacinho ali e tal, eu faço e tal um aquecimento melhor mesmo para eu trabalhar todos os pontos. Eu gosto muito de falar para os alunos colocarem algo que eles estejam aprendendo, alguma técnica que você esteja aprendendo no aquecimento, porque uhum. também você meio que tem aquela memória imediata do que você fez, se muda o padrão né, daquilo que você fez, né? Então eu faço isso, né? Aí geralmente chego no lugar, tal, tudo, de repente faço uma manutenção desse aquecimento, faço alguns exercíciozinhos assim só para criar uhum. uma manutenção nisso. E aí o próprio show ele ele vai criando ali a, essa dinâmica, né? Porque quando você eu sempre falo, o aquecimento ele não é só aquecimento, né, cara? O aquecimento, ele tem esse lado de aquecer, mas ele tem o um lado de você ajustar os padrões, então é ajuste, né? E ele tem a calibração, né? Você acertar, realmente você colocar a potência certa da voz, o quanto você colocaria de potência quando você vai cantar e tal, você testa o seu som já nessa pegada, né? Tanto se você cantar forte demais, quanto se você cantar fraco demais, você machuca sim, Entendeu? então você calibra ali, você acerta tal, tudo. E aí o próprio show ele acaba te te levando a a a, a sua melhor forma, é, né? É, nós Que tempo. aí é o aquecimento é uma prévia, no no seu repertório você vai melhorando hum. aos poucos, né? Exatamente. principalmente quem faz shows muito longos, né, é. quem, quem faz isso como como o Johnny tá falando, né? Faz três entradas de uma hora, tal. Então, uma coisa é um aquecimento para isso. Sim. Uma coisa é um aquecimento pra você cantar no The Voice uma música que você tem que dar um tiro. No é, testa, aí sim né? que aquecer é legal, né? É voadora, né? Então você tem que é. aquecer, cantar muito a mesma música ali e tal, tudo, pra você criar a memória muscular. É a famosa voadora de dois pés. <laughs> você nunca pensou em um The Voice, não? A galera deve falar, né? Pra ah, fala bastante. Fala, cara, eu, eu tenho uma certa preguiça assim, né? <laughs> tipo, às vezes eu eu não sei, cara. Eu, eu já, já. Até já me falaram, tal, tudo. Eu falei, Pô, seria legal. Não sei. Quem sabe um dia, Quem sabe um dia. <laughs> não sei. Acho que eu já vou ter que ir no device mais, né? <laughs> não, eu também, eu também não entro nessa. Sei lá. Não sei se valeria a pena, entendeu? Hum. Cara, tudo vale a pena se você tem um projeto. Sim. Porque aí, é, se, o, o grande problema, muitas vezes, é que o cara vai lá, ele canta para cacete, mas ele não tem uma coisa definida. Daí quando ele vai, ele lança uma coisa que não tem nada a ver, né? É... Se esse cara, ele tem uma baita personalidade. Se ele tem, né? Tipo uma coisa muito bem definida. Ele sabe o que ele quer e se tiver umas músicas boas ainda por cima. Eu, eu, eu acho que um exemplo que a gente pode ter, né? Tipo de falar assim é, a gente tem que pensar duas vezes, né? Antes de desprezar esse tipo de coisa, é você lembrar, por exemplo, que eu Uh, talvez o Adam Lambert, né, tipo seria um grande cantor que estivesse fazendo ali uns eventos, umas festas, tal tudo, mas ele está no Queen. Quer é. dizer, a visibilidade que ele teve ali, Foi fez bom, com que o cara verdade. pegasse, num. mas por quê? Porque ele tinha muita personalidade, ele já tinha um estilo, já tinha uma coisa. Ele era um produto pronto. Ele, ele não é uma coisa, é né, uma tábua rasa, né, Tem uma coisa que eu, que eu falo pra galera, tava até falando essa semana, é que no The Voice, nesses programas de calor só falar ah, mas o pessoal não faz sucesso depois que sai dali eu, eu tenho uma, uma teoria por que que não acontece isso é porque muitas vezes é músico que ganha não é artista o cara não tem um lado artista pois é pois é E aí, isso o cara não tem um lado artista e pode cantar horrores vai passar porque ele canta muito e é o que eles estão querendo é the voice mas o cara não tem um lado artista ah, e, e também porque muitas vezes o que que acontece depois com esse cara né é muitas vezes alguém vai tentar botar o Leonel Messi no gol, quer dizer, é, isso mesmo. Às vezes o cara é um baita vocal, ele canta muito e os caras vão querer que ele cante uma música que não tem nada a ver, sei lá, tipo, bom, bom, ah, cara, mas, mas isso aqui faz sucesso, tal. o cara vai canta isso aí, fazer assim, tudo sério mesmo, né, cara? É, eu lembro, eu lembro do caso de um, de um, de um menino que ganhou o The Voice e aí, aí um amigo meu tocou bateria para ele, mas eu não, não me recordo o nome dele, que assim que ele saiu a produtora falou assim, não, você tem que tocar sertanejo. E ele cantava rock é, aí E aí ele falou, ah, mas sertanejo É, não, a gente vai no sertanejo Que é o que vai dar e tal Ele acreditou, ele foi e não deu em nada cara. É, porque ele, Só se não... porque ele não é um cantor sertanejo É, que é esse negócio cara. Tocar o Messi no gol é, Se você pegar o cara que é sertanejo mesmo, que gosta daquilo Ele vai, ele vai dar certo Sim. Se você pegar um cara que é de outro estilo Eu cheguei a tocar sertanejo uma época Chegou a tocar... no, no início, assim, tocar de estudo, né uhum. aí... Você não tem cara de sertanejo, cara eu sou de Uberaba eu subi mas... mesma... <laughs> <Sobe> na mesa <laughs> autodisclimista você não brinca, é, dá... é irmão barraqueira demais <laughs> aí eu lembro que quando eu cantava os sertanejos aí os caras falavam assim, meu você canta sertanejo, parece que tá cantando rock, cara <laughs> que era isso, né, cara era é, era tem, meio um, pegado, tem um brother né, também, mano. cara Que, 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 que essa, essa história é clássica também, né que eu... tem um cara que eu conheço que e é um baita vocal de rock, assim, né? Tudo. E ele foi cantar na banda de baile, né? E... e aí, pô, banda de baile é aquela história, né, cara? Toca tudo, né? Vai tudo. tudo. É. E os caras tiravam um baita sarro dele, né? Porque ele chegou serião e, tipo, chegou pra arrebentar, pra cantar tudo no veneno mesmo, né? Sem enrolação nenhuma e tal, tudo que o cara <laughs> vinha. E, de repente, os caras tocando Léo Chan ele... <laughs> ali baba <laughs> <laughs> até drag, né? <laughs> Meu um puto draga, né? Os Deus do céu. Não tinha como não rolar no chão de dar risada, né, cara? Não é. Eu com montagem, mano. Não, realmente. Eu mesmo aqui. aqui. É o momento cômico do casamento. É, não, não serve é. pra ser o compadre Washington. Né? É. O compadre Washington misturado com James Dio, né? É. é. É como se fosse o compadre Washington tocando metal, né, cara? É, então é uma coisa bem louca. Né? É, exatamente. Só o Luiz Caldas é capaz disso. É. Você chegou a cantar algum outro estilo? Ah, cara. Foi sempre o rock. Então, eu. É porque assim, eu. Ó, uma época, eu trabalhei na, na universidade, né? Era no setor de música, no setor de arte e cultura. Justamente quando eu fazia fonoaudiologia, né? Universidade Metodista. E, e lá, cara, eu trabalhei com coralista, né? Com a galera... E, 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 assim, a, a tônica da, a, da universidade, né? Tal era muito voltada pra MPB, entendeu? Tipo, uhum. E criava-se arranjos em cima disso tal. Eu passei a gostar muito nessa época, né? Então, eu cantava bastante coisa de MPB, assim. Legal. Bastante mesmo, assim. Eu curtia bastante, fazia... É, eu tive um, mais uma pessoa também na, na vida assim, sensacional, que chama Lisette, que é uma pianista, e, e ela, aprendi demais com ela, porque eu trabalhava com ela lá. Ela que fala: não, vem trabalhar comigo aqui e tal, tudo, não sei o que fui trabalhar com ela, e, e, e ela me ensinou muito sobre isso, né? Tipo, então, aí, daí eu peguei o um gosto pra ouvir jazz, pra, pra Sim, ir pra outras. Tem que abrir verduras, a mente, né? Que, né? Eu. Eu penso muito isso, o músico ele tem que ser cabeça aberta. Ele não precisa, né, fazer que nem eu fiz, que sair para quem é um menino aí sair para tocar sertanejo e parecer rock, né? Mas o cara tem que passar a conhecer, que é, que é importante. você aprende alguma coisa, se tira algo de bom daquilo, né? Que tira. É, a, a grande questão, uma coisa que eu sempre falo assim, né, é você tem que enxergar o tipo de música que você canta. Você tem que saber, você tem que saber exatamente o que ela é. Então, pra você saber Sim. exatamente o que ela é, você tem que olhar de fora. Então, você tem que afastar um pouco o seu olhar. Então, você vai falar assim: Ah, beleza. É, cê... tá, então, vamos, vamos pegar um exemplo. O cara gosta de Bruce Dickinson, né? Tipo, é, Bruce Dickinson é um jeito muito peculiar de cantar. É uma característica bem peculiar de cantar. Se você observa dentro do rock, dentro daquele mundo, é, talvez seja algo que é corriqueiro para galera. Se você olhar de fora, você vai ver um cara diferente. É uma parada diferente, entendeu? Sim. entendeu? Aí você fala assim, pô, é diferente, né? Se você pega Joy Ramone, é diferente. Total, assim, né? Entendeu? total, Tem uma pegada ali, né? Se você viver no... Num... Excelentes exemplos, hein? Tanto o Bruce Dixon como o Joey Ramone. Exato. Cara, é... Marcantes. Marcantes. Né? Muito marcantes, né? O Bruce Dixon é um cara com bastante técnica, o Joey Ramone é um cara com pouca técnica, mas ambos caras que marcaram a época, que, que, que tem uma característica muito marcante... E aí, assim, você fala assim: se você viver só no mundo do Joe você não vai entender se aquilo é bom ou se é ruim. Você vai entender que existe aquilo. Você só vai entender isso. Aquilo é o seu mundo. Agora se afasta. Vai um pouquinho pra trás. Pô, vamos pegar. Hoje, assim, a gente do rock não pode deixar de olhar pro pop. Porque o pop lá fora tá cabuloso. É, Tem uma sim. galera cantando sim. muito. Tocando. Muito uma galera fora da caixa, assim brutalmente. Você vai, assim, pera cara, que que é isso? Entendeu? Tipo, eu vi lá, a Her, né? Tipo, pô, tocando guitarra, cantando legal para caramba. É sei lá, tipo, tem um cara chamado Matt Corby. Ele tem uma, um pé no rock ali, mas ele é um cara meio do soul. Ele é um australiano, tal tipo, diferente assim, fazendo assim, cara o que esse cara faz, velho. É surreal, entendeu? Então aí eu falo assim, pô. É tô aqui dentro do rock, entendendo o que acontece no mundo, entendendo o que, que tem de bom no estilo que eu canto, o que que eu posso roubar de outros estilos, também. Tá? É. Porque, eu acho que o, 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 se você sabe o que você tá fazendo, é, eu falo que o combinado não é caro, né? Se você sabe o que você tá fazendo, beleza. Então, é, vamos supor, se você quiser cantar de um jeito muito esquisito, você canta sabendo que é esquisito. Sim. Entendeu? Você fala, não, cara, eu quero cantar de um jeito esquisito, entendeu? Porque, porque tudo é artístico, né? Você pega, pô, é... Que nem o um, meu brother fala né Tipo, pô, o que, que seria do cake, né velho Se o cara não cantasse meio preguiçoso assim, O legal é o cara cantando Sim. meio preguiçosão mesmo Entendeu? Tipo, essa é a vibe do cara O Ed né? Vedder cantando com a boca assim, travada É, o Ed Vedder. <laughs> pô, é. Vedder é um dos caras mais influentes Deve, deve sair com, com a maxilar cansado ali Tem aquele é. russo também Que faz uns barulhos, tipo, muito é. diferentes Esqueci o nome dele, que ele virou meme Uma época, Mas... vendo no YouTube Vou tentar caçar aqui o nome Ed Vedder russo. É de é, de é, de é, travadão. é um russo que é. ele, fa ele faz uns barulhos assim. Uma voz bem fina também. E ele tem fã, cara. O cara é famoso. Tinha um cara que é o. Tem um cara, né? O Bob McFerry que não é, não é russo, né? Tipo, não sei, se, não sei de onde que ele é exatamente, assim, mas é um cara também que cria milhares de coisas e faz as batidas aqui e tal, tudo. Mas, cara, tudo isso é cultura que você vai adquirindo Sim. e daí você, você cria seu estilo, né? Com certeza. Não, dá acho ó, que é ó, ó. Ideia. E. Que é mais? De canto assim, o que você aconselharia para uma pessoa que tá iniciando no, no, na, na carreira musical assim no canto? Achei que é o Vitas. Vitas. Eu ia falar do Vitas. Não. Depois eu mostro para vocês, é muito engraçado. Tipo assim, tem, tem um tom engraçado, mas tipo assim, tem gente que vê como uh -huh. como um artista mesmo, Sim. tipo assim. É, eu, não, eu não posso também, né, tipo assim, discriminar, né? Porque igual ele falou, cada Sim. um tem seu estilo. Com certeza. E... Conselho que você daria aí pra galera que tá começando aí. Ah, cara, bom. A primeira coisa, é fique bom no que você faz, no que você quer. Né? Procure ficar bom no que você quer, procure abrir sua cabeça. Entender, é, abrir sua cabeça tanto para o mundo, pro como funciona, como se como se trabalha. Como uma pessoa deve trabalhar, como uma pessoa deve divulgar o seu trabalho. Entender que o que você faz também é um trabalho. É, é, entender o que o que você faz é uma arte, então você precisa... Entender as outras artes também, entendeu? Tipo, você tem, que ter um, você tem que ter dois lados, cara. Você tem que ter um lado sonhador mesmo, um lado que vai imaginar um monte de coisa, assiste filme, assiste série, pense em personagem, vê um monte de coisa, assiste clipe, fica vendo os caras, fica imaginando. Isso é muito importante pra você não virar uma coisa chata, né? Tipo, então, pense nesse lado, fique bom no que você faz. Então, pô, estude técnica, estude música, estude assuntos relacionados com o é que você vai fazer, entendeu? para você se tornar. Bem interessante e aprenda a ser um bom profissional. Aí você vai Sim. se inspirar aí na, na galera que, que pode ser empresário, pode Sim. ser, é, enfim, tipo, hoje em dia tem muita coisa que se fala por aí. Né? Com certeza, o profissionalismo é o, é o que vai fazer. É, a eu acho a que a sua carreira, é. né? É, uma coisa que eu falaria também é assim: vamos fazer com que vamos, vamos melhorar a imagem dos músicos. Sim, né? Vamos, isso vamos mesmo, fazer isso. Mesmo. Ajude a melhorar, né? Tipo, faça com uma certeza. diferença. A, a sua diferença que você pode fazer no mundo hoje é essa. Você é músico. Se você quer trabalhar com isso, você pode melhorar a própria imagem dos músicos, né? A própria ideia que você tem dos músicos. Sim. Eu é. acredito também que, a maioria das vezes, o caminho mais fácil nunca vai ser o melhor, entendeu? É. Eu acredito que certo. se a pessoa gosta, quer ser músico, quer ser um artista, passa por merecer também, entendeu? É, eu acho que a gente tinha comentado disso também, né? Sim, Do... sim que não existe segredo para sucesso. Não tem. Existe segredo pro o fracasso. Você não, <risos> não, <risos> não correr atrás, né? Eu ouvi uma dupla certamente falando isso, e eu tem falei, fórmula, cara, isso né? é... não existe. Uma forma você mulher. falar, não, você vai fazer isso, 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 você vai fazer sucesso. Hum, não, vai. Mas fracasso tem, cara. Se você, você deixar de você fazer isso, é isso, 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 você fracassa rápido, mano. Pode ir, é, que nem tem um, tem um, um, um como chama? É, um Instagram que é coach de fracassos, é, assim. é. <laughs> essa é Legal, essa é uma coisa é fácil que de ensinar. É da... Se você é, né? é um fracassado, venha comigo aqui que eu vou explicar. Johnny, foda-se. <laughs> <pode> <laughs> Johnny, foda-se, coach. Não, <laughs> não, Johnny, foda-se, <pode> coach. <laughs> é -se. Ai, ai. Não, mas é, cara, é... uma coisa que eu sinto que falta é ter uma orientação para a molecada de vez em quando, sabe? É, algo preparatório. Eu até pensei já em fazer um curso já fazendo, falando isso, né? Ensinando tipo cada não sabe como que vai mandar o primeiro material pro bar. Peraí, aí, pera aí, Johnny, Coach? Johnny Coach. Johnny, Johnny Coach. <laughs> Porque eu lembro o meu, meu início mesmo. Hoje eu vejo mas, mano, o que que eu mandava pros caras, mano, eu sou louco, mano. E hoje em dia eu recebo muito material lá por causa do debut, cara. E assim tem uns caras que são bons eu recebi material e na hora que eu vi eu falei sai fora, não vou, não vou chamar não. Aí por acaso eu fui numa balada, quem que tá tocando? Os caras. <laughs> Porque assim, a pessoa vai lá, grava do celular. É, faz com a gente. Aí a brisa da pessoa, uma coisa que vários brisam com isso, é querer mostrar o público tipo, cantando, se divertindo, beleza, mas assim, pelo menos no meu caso, eu olho, eu quero ver o cara, quero ver a cara do cara, Óbvio. tem que tem que aparecer o cara, quero ver a performance do cara. Eu tô cagando e andando para para se o público tá batendo palmo ou não, que pode ser a mãe dele, a tia dele, os primos, todo mundo lá. É, é uma coisa que eu digo tipo assim, um vídeo de, de Instagram, alguma rede social, uma coisa legal você tá mostrando tal. Mas para você mostrar, tipo assim, para alguém que vai estar tá te contratando, é. acho que a pessoa tem que, às vezes, melhorar um pouco é. a qualidade, é uma coisa mais o quê? decisiva. Sim. Né? Questão da música também. Um lugar entendeu? claro que vai dar para ver sua cara. Assim, hoje em dia a gente tem muitos recursos, né? Celular que filma um iPhone, né, meu? 4K, Sim. né? Você filma coisa de, de câmera mesmo. Guarda iluminado vai lá e pá, né? Mas os cara meu, meu, cada bizarrice oh, que eu recebo. O que eu acho que, que, que é bem legal, cara, é, é assim usar mesmo a rede social, né, cara? Porque é, na verdade você precisa, por exemplo, a, algumas pessoas elas são muito boas em criar coisas produzidas, mas elas são ruins ao vivo. Sim, entendeu? Então, é assim, você precisa. E, e o contrário, né? Porque às vezes o cara é legal ao vivo, vai gravar. É, nossa, uma desgraça. É horrível, né? Porque a hora que tira a sujeira, do o barulho da galera, né? você chegou aqui, você fala assim, meu Deus. Então, assim, mas a, a grande questão é, é. A rede social, ela é um diário, né? É. E ela é uma grande propaganda que você tem, que você pode fazer ali e tal, tudo. Então. É, se o cara tem uma rede social legal, entendeu? Que ele cuide bem, que ele não fique deixando ali cheio de flyer, né? Que ele deixa só as coisas estratégicas, que ele vá. Ele posta um flyer, ele pode apagar depois na Sim, sequência. Eu tenho feito isso, cara. É comecei, legal você ter. Eu comecei a reparar que os flyers ficavam ficava estoando esse meio teio, é, é, né? É, mas mesmo que for bonito, cara, porque assim, você pensa assim, isso que é entretenimento, cara. É, pensa nos artistas que você gosta, né? A gente tem. Porque. Criou-se um outro tipo de artista. Hoje Tem um artista de internet. sim né? Até o John Mayer falou uma parada foda. Ele falou assim: é, um dos maiores guitarristas do mundo hoje é o Matheus Assato. O palco dele é o quarto dele. Também, ele toca com vários artistas, mas sim. o Matheus Assato é um cara que apareceu na internet. Então, assim, é, o, assim é, é muito legal você estar com a sua rede social em ordem, pensando no cara que está entrando pela primeira vez. Você tem que pensar no cara que está entrando pela primeira vez, ele vai, ele vai te conhecer ali, cara. Então ele tem as que. As primeiras ver... coisas ali. E legal hoje do Instagram que tá dando pra você Isso deixar é lá pensado ali, né? É, você tem que deixar um vídeo ali que é vai. Pra melhor. Pra caralho, esse cara é bom pra caralho. Ao mesmo tempo, você, pô, legal, você tá vendo que a, que a mãe dele tá gritando lá no meio, é. tá? <laughs> Que tá legal o show, não sei o quê, né? Sim, sim, Aí você vê também a interação da galera, a galera te respondendo, sim. como você trata as pessoas, como que é. Se você é uma pessoa que tem consistência, porque é, você hoje, né, tipo... Que nem eu a five né basicamente a gente trabalha o nosso foco é vender evento então quando você vende evento o cara tá te contratando cara é, a pessoa física lá em ou empresa tá te pagando ali e tal tudo e às vezes o cara fica com medo pô mas será que essa banda é, vai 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 furar comigo não sei o que quando você abre aquele instagram você vê assim para os caras estão aqui os caras estão aqui os caras certinho passa, né passa a, aquilo que você, você passa exatamente aquilo lá pô Será que é legal? Será que anima a galera? Será que, que tem qualidade musical? Deixa eu ver. Então, o cara vai ver e assim: pô, beleza. Aquilo é um portfólio, aquilo é uma coisa pública, é, que se você fizer alguma merda, alguém pode também sim, denunciar sim. ali, tipo, falar. Então, é ali que você tem que cuidar. Entendeu? Com certeza. Que é. Você passando a credibilidade, você pode ter certeza que você vai ser chamado, cara. Isso aí é, é, é batalha. Uma as portas se abrem, né? exatamente é que é, é hoje é esse, esse é o nosso canal com o mundo hoje né? sim então a gente precisa a gente precisa trabalhar isso então é entre aquele lado pô só tem flyer ó. só tem vídeo ao vivo muita zoeira sim puta. ah só tem vídeo muito produzido também puta não sei se esses caras se garantem tão bom né? mesmo é não sei qual é que é entendeu então... uma, uma coisa que há muito tempo atrás eu, eu acho que até tava falhando que eu falei mano vou gravar os bagulhos produzidão aí comecei a gravar os cover produzidão mas eu percebi, eu percebi quando eu catei o pub lá para cuidar da agenda, que eu queria ver uns vídeos cru. Certo, você é, precisa ver uns vídeos cru, velho. Porque muitas vezes eu vi um cara lá com um vídeo produzido, mano. Você tá ligado? Só mexendo os botões que, me que, que, que o cara canta. Né? E aí você precisa ter uns vídeos de celular também. Mas a única coisa que eu acho que é, mano, você tem que aparecer no vídeo, né? Ah, não, isso é fato, cara. Isso é fato. Não, cara, é, é isso. É, é algo completo mesmo, né? Você tem que, né, A gente tem essa parada. A rede social é, é essa, essa, essa coisa, né? Ela existe para isso, né? Você abre o Instagram de alguém, você abre o um YouTube, você vê ali várias possibilidades. Você fala, beleza, né? Tipo, você tem. Com certeza, com certeza. Quem falou? É o portfólio, o né? Portfólio, é. O portfólio, não tem como. Mano. E onde a gente acha você para fazer uma aula de canto? bom uh, você pode procurar bom entra direto no meu Instagram né é @danielmarx daniel m a r x manda um direct para mim lá legal que, legal que daí eu já respondo a gente já conversa mais lá no meu Instagram também você vai encontrar uns links ali também tem um link uh, inicial que eu deixo ali na página né o, o, o famoso Bitly lá né Não, tipo, é. esses, esses links assim que você já vai cair em várias páginas inclusive você tem toda uma explicação de como funciona as minhas aulas mas no meu Instagram, você entrou nele, arroba Daniel Marques. Primeiro, os primeiros vídeos lá em cima, né? Que agora tem esse uhum. recurso, tem um vídeo explicando como funcionam as aulas exatamente. Legal, bacana. E hoje você está dedicando bastante às aulas, né? Bom, eu é, optei por, por ficar tipo segunda, terça e quarta é o modo professor, professor. tipo, total. Em, em home office lá. Você tem tal. curso gravado ou não? Não, curso gravado não. Eu, já, eu tenho coisas gravadas que eu, que eu coloquei ali. Já sim, pensei sim. e tal, em gravar um curso. Eu tenho uma ideia assim, sobre isso, mas talvez, mas não curso gravado. Eu queria fazer de uma outra maneira. Uma hora vai, vai rolar. Legal, show de bola. Projetos futuros. Projetos futuros, bom, fora né, pôr as coisas para rodar como a gente tem que pôr mesmo, né? No, no dia sim. a dia, né, tanto com os esquemas de aulas aí, com os esquemas de, de shows. Eu vou é, em breve lançar as, as minhas músicas autorais, né? Eu já tô produzindo quatro músicas. E vai ser com Daniel Marx mesmo, né? Daniel Marques, é. Eu vou. Eu tenho quatro singles ali né, pra, pra lançar. Um deles já tá prontíssimo. Eu peguei ele agora, assim, finalizado, assim, produzido pelo, pelo Igor Pavani, guitarrista da Burns, né? A patera do Bruno Valverde. Uhum. E... E aí, assim, é, enfim, tipo, eu tô... Eu já acabei de receber, agora já tô planejando esse lançamento, desenhando ele na minha cabeça, como vai ser, entendeu? Pra, ah, pra criar tá um fundamento legal nisso. Eu lembro quando vocês lançaram o Mas... da Burns, meu, o negócio foi muito bom, velho. Muito bom. O oh, videoclipe muito da hora. É, e quando for lançar, só a porta aqui tá de... A gente tá de portas abertas aqui para você, tá? Oh, Pode contar com a gente aí. O que Se for precisar. aí na divulgação aí. É. Outoral, a gente vai. <laughs> Pô, vai ser é. fundamental. É importante, cara. né, esse negócio da cena, né? Um apoiar o outro, cara. Então, é, cara. É. É uma coisa que é. falta, né, no meio, né? Mas tem, tem que começar aos poucos, né? Pelo menos o que eu penso, faço minha parte, né? E... Sim, sim, é, sim. mora, cara, mora cara, um O cara, mundo dia, vai me jogar de volta isso. Hoje em dia apoiar é muito simples, é. cara. Você chegar lá, às vezes você dá uma curtida em, em alguma, alguma coisa que a pessoa posta, é. ou simplesmente repostar algo, é, entendeu? É engraçado, até, até acho que até o Rick Bonadinho já falou sobre isso. Falou, pô, quando, a, quando alguém faz o lançamento de qualquer, qualquer, qualquer coisa autoral, qualquer música autoral, nem a, nem a família parece que aparece, é. cara. É uma coisa louca. Uma coisa que você já deve ter reparado, eu já compartilhei vídeo seu. Claro. Cara, cara, eu sempre compartilho, cara. Tem muito mundo que fala, porra, mas você compartilha, o cara é, é. concorre com você. Eu falei, não, Concordo, não concorre comigo. Sabe por que não concorre? Porque tem duas coisas que são únicas: a digital e a minha voz. É isso aí. Eu, eu sou o único, cara. Só tem um Johnny no mundo, só dois, né? Já me e o foda foda-se. É, eu ia falar isso. Me o modo foda-se. Foda Entendeu? E a galera não enxerga isso, cara. Ah, Compartilhei cara. coisa do William já, de outros artistas, eu acho Velho, concorrer é, é, não, não tem sentido, cara. Não faz sentido nenhum. É. Pelo contrário, cara, se você for forte, você tá tocando rock aqui, você fizer um lance legal, as pessoas gostarem da sua música, é, é, tipo, isso virar legal, cara, pra mim, que também faço rock, puta, vai ser Sim, bom, cara, porque exatamente. vai reforçar, entendeu? É. Tipo, uma coisa reforça a outra, cara. Sim, se você for ver, por exemplo, próprio. Eu vejo muito disso em filme e por exemplo, o próprio Strange Things. Ele deu um up, cara. Deu um tipo, é gigantesco pro rock, cara. Tipo o Ed, Ed, Man, Ed Manson. Ele deu um up, cara, que tipo assim, a galera só tá falando disso agora, só falando disso, falando de, de Metallica. E isso é muito bom pra, pra cena, cara. Eu fico muito feliz de estar tá vendo isso. Igual também o trailer do Baixo, pareceu música do Kurt, cara. É, foi, meu. Então eu vejo que a cena tá voltando, entendeu? E essas músicas não podem ser o quê? Você não pode ser esquecidas, porque são o quê? São clássicos, cara. Sim, exatamente. Com certeza, com certeza. É da hora, da hora. Quer deixar algum recado aí pra galera? Bom. É, primeiro, agradecer vocês, né? Prazerzaço estar aqui, cara. E, e é isso, galera. Eu acho, acho que em relação a galera assim, ó, ouçam música, né? tipo, abram a cabeça, procurem conhecer os artistas que estão próximos a você, é, tenham uma opinião e falem para eles. Eu acho que isso é bem legal, né? Também, porque isso faz a coisa realmente melhorar, né? Tipo, de fato. E artistas componham coisas. Que você mesmos ouviriam é, assim. é o mais é importantíssimo, é. importantíssimo. Vou Tentar fazer a Fórmula Mágica, não que eu já tentei fazer a Fórmula Mágica. É na hora que eu olhei, eu fiquei com vergonha. faz uma <laughs> Coisa que você mesmo ouviria, que você mesmo acharia foda, seja seu orgulho, né? Crítico é porque também você pedir apoio para alguém de uma coisa que você fez que nem você mesmo tá, tá acreditando, <laughs> tá achando legal, entendeu? Não vai dar muito certo então. você. Faça, faça por merecer esse apoio, né? É legal que as pessoas apoiem, mas é muito importante que o artista faça por merecer, né? Ele faça a parte dele com, Sim, com bastante cuidado, com bastante certeza. carinho e com personalidade, né? Que eu acho que esse é o mais Exatamente. importante. Exatamente. As suas bandas, Instagram, como é que tá lá? Você vai procurar lá. Bom, o meu, né? Arroba Daniel Marcos, né? Daniel M-A-R-X, né? Uh, arroba 5PM Music, é tudo escrito, 5 mesmo, né? De 5, 5 PM Music. Né? 5 PM Music. E arroba Burns Band né? B-U-R-N-Z Band, né? Tipo de banda. Legal, show de bola. Obrigadão, Daniel, por ter aceito o convite aí. Tamo junto, Espero cara. que você venha novamente a... aí. Ih, está isso, show de música? bola. <laughs> em breve, estamos fazendo som junto lá no Bull, hein? Fechou. Fechou? É Nós, Gabinha? É, vamos finalizar. Hoje eu vou deixar você finalizar. Hoje é o seu dia, Johnny, foda-se. Ó, vou finalizar aqui em homenagem a um cara. E hoje, infelizmente, nos deixou. Nos deixou. Beijo do gordo.